Vamos que vamos, que vamos, vamos, que vamos, que vamos, vamos. Aquele ali é Beleza? testemunha, viu? Liberado? Bora lá. Pessoal, tudo bem? Muito bom, boa tarde, boa noite, né? Porque já são 7h12, mas lá fora ainda tá meio claro ainda, né? 7 horas 12 minutos. Estamos começando mais um ACCast aqui na Associação Comercial, que nada mais é que o podcast da nossa associação comercial, que é o bate-papo do empreendedor paraguaçuense. Né? E hoje estamos aqui com duas pessoas magníficas aqui. Meu lado direito aqui, o companheiraço aqui, Dito, da Paraguaçu Tintas, diretor nosso já há vários anos, Dito Almeida. Muito obrigado por estar conosco, Dito. Obrigado, Adson. É um prazer mais uma vez estar presente aqui na Associação Comercial. Hoje, o 18º ACCast, 18º. podcast da Associação Comercial, que a gente está vendo aí que está sendo um sucesso, bastante visualizações dos vídeos, né? Bacana mesmo. E agradecer primeiro a Deus, a minha família, que me apoia muito. A minha esposa Vânia, minhas filhas Emanuela e Heloísa, que Um sempre abraço a me dá todos. uma força aí. Obrigado, amor. E ela está assistindo a gente lá. É isso aí. Um abraço, Vânia, Heloísa e a E Manuela, Emanuela. né? Um Agradecer abraço a todos também o vocês. pessoal daqui da Associação Comercial, Isso. Fernando Rocha, que está aqui, e a Ângela. Ângela, estamos aqui com o Fernando, a Ângela também, né? E pessoal da Traços Assessoria, o Walter, a Simone também, que está sempre conosco Um aí abraço para e eles. nos ajudando no roteiro. E dito agora, eu vou te falar, vamos passar aqui agora aqui para o nosso companheiro que eu vou te falar, ó, o cara é diferenciado, viu? Lá Quem vai. não conhece Paraguaçu, a Mr. English e quem não conhece o Teacher Michael, né? Michael Venâncio, paraguaçuense, né? Muitos pensam que ele é de fora, estava conversando com ele agora há pouco aqui. E Michael, vamos começar já se apresentando, falando um pouquinho mais sobre você aqui. Porque temos bastante pergunta legal aqui. Quando nós anunciamos aqui que você estaria aqui conosco hoje, pessoal mandou, foi chuvas aqui de Eita, já perguntas. vieram as perguntas? É, o roteiro hoje ficou três folhas aqui, ó. Eita. Mas a gente vai tentar dar uma resumida aqui, porque a gente sabe que sua história é muito bacana, muito bonita, e a gente, Obrigado. por isso, a gente quer compartilhar com nossos empreendedores, com toda a nossa população paraguaçuense e região. Teacher Michael, com vocês. Ok, boa noite a todos. Agradeço o convite aqui da Associação Comercial de Paraguaçu, na pessoa do Fernando Rocha. É um prazer estar aqui com o Dito, que eu conheço há muito tempo, que eu também, além de professor de inglês, sou pintor. Agora eu Legal, aposentei viu? Olha a aí. pintura, né? Mas o Adson também, né? Um grande amigo meu, referência aí também. Agradeço o Guilherme, a presença do Guilherme, Isso aí, Guilherme. Ângela. Ângela. Da Ângela, né, Ângela? Que lembra de mim, mas eu não lembro dela, pra você ver como Olha que aí, é, ó. que a vida é dura. Agora ficou melhor ainda. Agradeço também todo Opa! mundo aqui, ó, conectadinho aí nesse nosso ACCast, é Isso, isso? nosso No Acecast. ACCast aí, os alunos da Mr. English também, os amigos, todo mundo aí ligadinho. É uma honra, é um prazer estar aqui com vocês. Para quem não me conhece, como o Adson falou, eu sou paraguaçuense, nascido aqui, né, criado aqui. E desde pequeno eu tinha sonho de ser bombeiro. Que o meu tio, o alemão que apitava jogo, não sei se vocês conhecem, Teodoro, que era Alemão? sargento, o alemão, Alcides Teodoro. Eu ouvi falar já. E ele era policial, né? Ele servia o país. E eu tinha uma admiração por ele, falava: não, vou ser bombeiro, vou seguir carreira Cara, que militar. bacana. Mas aí, o que aconteceu? Eu pequenininho, acho que eu tinha 8 anos, continuo pequenininho, eu peguei e sentei para assistir a televisão num sábado. E vi lá o Michael Jackson, lá a primeira vez. Quando eu vi aquilo, eu fiquei doido. Falei: mas o que que é aquilo? O povo caindo, gritando e chorando, aquela gritaria. Falei: mas o que que é isso? Na hora eu falei: não, eu preciso aprender inglês para aprender a cantar as músicas desse cara. Sabe o que esse cara tá É, eu falando, né? continuava querendo ser policial e bombeiro. Mas aí, com o tempo foi passando, passando, tudo que eu queria era aprender inglês para poder cantar as músicas do Michael Jackson. E a situação Sabe o que era o Billie Jean? Eu já falava pirei, pirei, ao invés de Pirei. pirei, pirei, né? E aí o que acontece? Eu, né, nessa, na iniciativa de querer alcançar esse sonho, que eu vim de uma família muito humilde, muito simples, não tinha condições de fazer inglês de forma alguma, eu
desenvolvi, porque na família tinha meu tio, padrasto, que pintava, e eu me tornei cartazista, fazia faixa aí pela cidade toda. O pessoal me conhece muito do supermercado Avenida também, que eu trabalhei ali 2 anos, fazia aqueles posters gigantes, criei o saldão de balanço, inovei aqueles cartazes com spray fluorescente, era aquele trupé que tinha na cidade. Fazia vitrines, o Dito sabe, para a Opção a Mais, a Neia, para a Geis da Alternativa Modas, doidão, pessoal doidão. Vira e mexe, eu tava ali. Pintando vitrine para a cidade inteira, né? Eu fazia isso, levantava um dinheirinho e tal, mas ainda assim não era suficiente. Isso aí, na sua adolescência? Na minha adolescência, isso. E ainda por cima fiz tiro de guerra. Depois fui trabalhar no Mercadinho Santa Isaura. Eu entregava salsicha, entregava mais, né? Farinha de trigo. Existe ainda o mercado? O mercado não, agora se tornou uma loja, acho que de ferramentas, utensílios, assim, sabe? E eu fazia de tudo, era repositor, cortava carne na serra, vendia suco. Rapaz, foi uma vida, não vou entrar na sofrência aqui, mas era uma vida que não era fácil. E aí, em 2001, eu era aluno do Isidoro Batista, fui aluno do Peninha, do Cleca Sapava, do Maria Ângela. Aí eu fui aluno do Jepe, do Isidoro Batista. E eu lembro até hoje, eu era muito bom aluno em inglês e em arte, sempre. Professora Angélica e professora Jacira. Eu lembro que a professora Jacira chegou na dona Lígia Cação, diretora na época, e falou assim, vou até imitar ela. Ô Lígia, a gente precisa fazer alguma coisa para esse moleque, porque ele é muito, muito bom. A gente tem que arrumar um jeito dele fazer inglês, alguma coisa. Aí ela chegou, a dona Lígia, toda, né, poderosa, que ela tem uma imponência, cara, parece a Miranda Priestly. Falou assim, então você gosta de inglês, guri? Eu falei, gosto, gosto muito. Tá bom, amanhã nós vamos conversar sobre... Não, peraí, vem aqui. Chamou eu para a diretoria. E eu só tinha orelha, era uma magreza. Parecia um morcego que você arrancou as asas assim, ó. Ele é testemunha, meu segurança. O Guilherme, meu amigo. Ele é testemunha, só tinha orelha, 49 quilos. E ela ligou para a Marilu, diretora do Fisco na época. Ô Marilu, escuta, tô com o menino aqui assim, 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 assim. E conseguiu a bolsa para mim. Rapaz, eu fui para casa, era 2001. Eu vivi uma vida que eu não tinha nem o que comer. Mas naquele dia essa notícia foi melhor que o almoço, que a janta, qualquer coisa. Falei, meu Deus, eu vou começar a aprender inglês. Ou seja, meu sonho, um verdadeiro banquete, vai começar a dar forma, né? Sim. E aí estudei ali firme 2001. Na bolsa 2001. Estudei até 2005 no FISC. Eu sou muito grato à dona Marilu, à dona Lígia Cação, que me ama, tem um orgulho de mim terrível. Sabe, tremendo, né, de uma forma positiva. Aí depois eu fui ser professor no CCAA, do CCAA fui embora para Ilhabela trabalhar de recepcionista bilíngue num hotel, e aí em 2008 eu voltei para Paraguaçu, né? Quantos anos você ficou na Inglaterra? Não, eu fui para Ilhabela nesse período, Ilhabela. A Inglaterra veio depois, E aí eu voltei porque o pessoal, os alunos que costumavam ser meus alunos, teacher, quem vai dançar o Michael Jackson agora? Quem que vai fazer de dar risada? E começaram a pedir aula particular. E eu vim e abri uma portinha, não sei quem aqui vai lembrar, talvez o Fernando lembre, o Fábio lembra. Que eu até mandei a propaganda aqui pro Fernando, mas acho que não vai dar pra gente colocar aqui. A primeira propaganda de som que eu fiz foi em 2008, num quartinho que a dona Flora Briso, professora Flora, em frente à casa paroquial, cedeu para mim um quartinho. Pintei lá o muro. Teacher Michael, já pintava mesmo, né? E eu lembro que o Fábio fez a propaganda. Ele está de volta. E eu coloquei o Thriller. Marco Fábio Santos nessa aí, ó. É isso mesmo, o Teacher Michael voltou. Aí eu falava, hello guys, Teacher Michael. Mas virou uma sensação que a cidade inteira começou a pedir para ele. Eu quero uma propaganda igual aquela do cara lá. Mas ele falei para ele, você não vai fazer igual, né? Aí o Fábio falou, tá esperando o quê? Let's go. Aí terminava com a risada do Michael Jackson. Foi muito legal. Mas aí assim, né? Fez um barulho, mas ainda não foi aquela coisa. Mas eu insisti. Pegava uma aluna ali, outra aluna aqui. Eu lembro que eu comecei dando aula com o Gustavo Elst, um aluno por mês. Eu tinha. Era R$40 por mês eu ganhava. Família, minha mãe falava, arrumar serviço registrado. Mas ninguém acreditava. Ninguém acreditava. Nem a família. Tem estabilidade. Não dá. Você precisa de serviço registrado, ter estabilidade. Ter estabilidade. Ela falava com carinho, porque via eu padecendo aquela luta. Mas aí a Igreja Batista, eu emprestei 12 carteiras da Igreja Batista ali em frente à minha empresa elétrica. Emprestado para começar minhas aulas, e foi. Mudei para 9 lugares. Ó, todo mundo está escutando. Não sou mal pagador, não devo na praça. Todo lugar que eu ia, vendia. Vendi um prédio, vendi uma coisa. Um amigo meu chegou em mim e perguntou: rapaz, eu não consigo entender, parece que tem uma coisa que não quer que você se estabeleça. E parecia mesmo. Na hora que eu tava prestes a desistir, as pessoas me encontravam na rua, não vou nem citar nomes aqui. Falava assim: e aí, você tá com a escolinha lá ainda? Ah, o. Você tá com a escolinha?
Ele falava assim pra mim, sabe bem assim, tá com a escolinha ainda. Você tá com a escolinha? Eu não tô lá, tal. Ele falou sabe bem assim, e aí foi indo, tá com a escolinha. Graças a Deus, ele falou 13, e aí foi indo, 14, começou a pegar forma, fiz a proposta de 13, e aí foi indo, 14, começou a pegar forma, fiz a proposta de 13, não sei se você sabe, talvez não, muita gente não sabe, mas em 2016, nós fomos a única escola do Brasil inteiro a participar da competição Teaching Changes Lives da Universidade de Oxford. Só a minha escola representou o Brasil lá fora. O Brasil inteiro foi representado pela minha escola. Show de bola, viu? Parabéns. Então, e parabéns. Hoje não tem mais da sofrência, né? Coisa tá... Maico, tô resumindo 2016. A história, porque olha... Maico. Foi, gente, começou a andar em 2016, falando mas começou em 2008, dito. De 2008 a 2016, só capenga. Não, então, mas assim, no começo, muitas vezes, não tem aquele crédito da pessoa. Muitas não. vezes a pessoa não acredita em você. Sim, sim. Né? E aí você insistiu, eu você insisti. Ficou, não mudou de cidade, ficou na cidade, porque eu... poderia ter mudado de cidade, né? Exatamente. É, porque tem essa cultura, para vencer você tem que ir embora. É isso, povo, é. Não, você tem que ficar aqui, você tem que ficar aqui, você tem que insistir. E foi muito aqui. Legal isso, né? Porque sim. hoje... Primeiramente, acreditar em você, né? Acreditar no seu talento, né? Exato. E ó, eu não lançava de recursos como a gente tem hoje. Eu não tive nenhum parente rico que me ajudou. Eu não tive herança, não tinha dinheiro, não tinha nome limpo de empréstimo, não tinha Banco do Povo, rapaz, não tinha nada. Era carteira emprestada em Xerox. Não tinha, 2001, 2002, era isso aí 2003, que fazia. Né, e eu correndo pra lá e pra cá, atrás. Pé isso, subindo. É. E ia. E não teve apoio de São ninguém. Mas eu creio que é uma coisa de Deus isso daí, porque no meu caso, na vida a gente precisa de todo mundo, um precisa do outro, eu preciso de você, isso é um fato. Mas em algumas situações, ninguém vai poder te ajudar mesmo, para que o crédito seja só de Deus, porque hoje ninguém vai poder falar nem da minha família, tá assim graças a fulano, tá assim graças a Deus, eu só tinha um sonho e eu acreditei, e insisti contra tudo e contra todos. Eu cara, eu vou te falar, viu? Já começou quente o nosso AskCast aqui. Mas é assim, é muito cara... legal ouvir isso, sabendo que uma pessoa que estava ali, não desistiu, foi para cima e hoje é reconhecido lá fora, né? Mundialmente, sim, né? Mundialmente, Mundialmente. Nós temos aqui um paraguaçuense empreendedor que desde novo, desde jovem, empreendeu no seu talento, empreendeu na sua vocação, foi firme, perseverante, né? E estudou constantemente para estar onde está hoje. E conversas já que o teacher tem futuro brilhante, né? Se já foi brilhante até agora, ele tem um futuro gigante e brilhante pela frente aí, que daqui a alguns anos vocês vão ver, daqui um ano, dois anos, três anos aí, a gente sabe que tudo, toda essa semente que você vem plantando, tudo isso aí, você está colhendo e tem muito mais a colher. Se e Paraguaçu também só tem a ganhar a partir da hora que os paraguaçuenses começam a ver melhor os seus próprios paraguaçuenses. Começam a ver melhor as pessoas daqui, os empreendedores daqui. As pessoas daqui que estão investindo aqui. Investindo na cidade. Que estão investindo aqui na cidade e ajudando vocês mesmos em seu futuro. É. Seus filhos, seus netos, né? Porque, poxa, com toda uma bagagem dessa, eu acho que quem que não gostaria do Teacher Maico ser o professor dele? Com certeza, do seu filho, do seu neto e tudo mais, né? Com certeza. Então, bola que vai. Tem bastante pergunta, tem bastante gente também aguardando aqui. E depois a gente vai estar passando, mandando um alô para todos vocês aí. Tá. E mandando as suas perguntas também. Deixa as suas perguntas, pessoal, marca o pessoal aí também. Estamos ao vivo aqui, compartilha aí no YouTube. Convida os seus amigos. Vai. Titi Marco. Isso. Eu... gostaria de perguntar para você sobre essas viagens que você faz. Essas viagens internacionais. Como é que surgiu essa ideia para você de cativar esses alunos e levar eles para fora? Assim, muito boa. Dentro dessa história toda, né? Porque eu comecei a pintar de 2000, dos 13 anos aos 16. Quando eu comecei a estudar inglês no FISC aos 16 anos... eu dava aula voluntária para um projeto na Barra Funda e na igreja. Então eu ia para aula, aprendia alguma coisa, ia para a Barra Funda lá, e eu morava na Barra Funda, sempre morei, sou cidadão da Barra Funda, e agora não, mas eu sempre morei lá. E eu dava aula. E aí eu vi aquele pessoal falando, aquela coisa toda, e eu sempre tive vontade de viajar, como todo mundo tem, você quer aprender inglês, você quer viajar, você quer poder viajar. E aí, com o decorrer do tempo, correndo aí a história, chegando ali em 2014, quando a escola começou a se estabelecer,
Eu fiz minha primeira viagem internacional, fui para a Inglaterra em 2013. E aí em 2013, depois que eu vi a magia que é de vivenciar a cultura e tudo mais, eu falei, não, a partir do ano que vem nós vamos viajar. Por quê? Porque o aluno tem que experimentar isso. O aluno, imagina um filho de vocês, alguém, ele vai lá para a escola, faz 2-3 horas de aula por semana. Se ele não tem um background de game, de ouvir música, tarará, vai ficar ouvindo sertanejo, nada contra, mas ele vai ouvir músicas seculares no nosso idioma. Vai falar com os pais no idioma nosso aqui o dia inteiro. Ele perde a oportunidade de ter aquela fluência, de ter aquela vivência. Sim. Então eu falei, não, tem que ter um jeito. E eu comecei a fazer isso com a parceria com a agência Gia Loreto de Assis. E aí o que acontece? Começamos. Todo ano, desde 2014, a escola faz viagens para os Estados Unidos, para Orlando, para os parques do Complexo Disney, e para Las Vegas. E para o Reino Unido, para a Inglaterra. E aí a gente acaba indo para a Irlanda, para a Escócia. Agora está mais forte Londres, tal, Windsor, Oxford e a Escócia. E virou uma tradição. Então os alunos começaram assim, ó, eu vou estudar, eu vou chegar, eu vou falar. E aí eles estudam. E eles experimentam de verdade lá, porque eu não sou tradutor dos meus alunos. Eles estão lá, ah, tô com fome, teacher, eu quero tal coisa. Então você vai, eu fico vendo. Vai lá, pede, dá risada, e eles ficam felizes e choram. Teacher, minha mala... Tem uma aluna, Lana, ela deve estar assistindo. Minha mala trancou, aí eu liguei lá, porque o senhor não quis me ajudar, mas eu consegui falar com inglês, eu tô super feliz quando ela foi viajar. Falei, tá vendo, é isso que eu quero, você é capaz, você tem que fazer isso aí. Olha, chega a arrepiar, eu arrepio, eu choro de ver os alunos. Eu vou pro mesmo lugar todos os anos, mas eu vou com pessoas novas. Então eu compartilho da emoção deles todo ano. Legal. Eu fico num cantinho no trem, no ônibus, no avião. Ah, tem que estar quietinho aí, porque eu tô chorando. Eu estou chorando, porque eu sou igual a eles. Eu tinha o mesmo sonho. Por isso que é o inglês que muda a sua começou vida. Começou em 2014, então, as viagens. As viagens começaram em 2014. O ano que vem faz 10 anos que nós temos anualmente essas viagens para alunos e dependentes. Pessoal, liga lá, você vai para a praia, você vai para a Aparecida. Uma por ano, duas? Não, gente. Só para o Reino Unido e para os Estados Unidos. Uma, duas por ano? Esse ano foi 8. Esse ano fomos para Nova York. Esse ano, 8 viagens? Tem um detalhe que eu esqueci de falar. Tenho pós-doutorado em teologia. Então, eu também sou professor de teologia, mas eu não dou aula de teologia. Eu tinha um grupo de teologia que eu fechei para a gente ir para Dubai e para Israel. Então, esse ano, extraoficialmente, teve uma viagem para Dubai e para Israel, certo? O que não impediu ninguém de falar inglês lá também. Porque você vai agradecer um hebreu em hebraico, aí você não vê que é hebreu, é um palestino. Aí você não pode falar em hebraico. Eu falo, ah, esquece isso, fala inglês mesmo, que eu tenho um pouquinho de hebraico. Aí o que acontece? Fomos para Nova York, Las Vegas 2 vezes, Estados Unidos 2 vezes e fomos para Londres. Só sei que dá 8. Deu 8 agora. Eu cheguei no começo de novembro. Já tô querendo ser aluno já. Para viajar comigo você tem que ser meu aluno. Então. Não é verdade? Eu sou aluno já. Eu sou responsável por você. Esse curso geralmente é qual é o período dele? Quanto tempo dura um curso de desse? Oh, você pegou uma parte bem legal. Até chegar no fluente? Você fala até chegar no inglês fluente? Isso. Começar. Por exemplo, eu não sei nada no inglês e eu vou lá para começar. Isso é uma pergunta maravilhosa que eu tenho que responder para você. Eu sei contar até 10. Todo mundo sabe. Fala 3 para mim. 3. Então, aí já vai me corrigir aqui. Não, fala 3. 3. Não, em inglês. Ah, em inglês. Não sabe até 10? Fala 3. E fala vermelho para mim. Vermelho. Red. Ah, o vermelho você falou certinho. O pessoal fala head. Head é cabeça. Red é vermelho. Red. Então lembra do pica-pau. Red, head, cabeça vermelha. Cabeça agora vermelha. O 3 não é three, é three. Three. Coloca com a língua assim. Aí, três, tá dois, vamos lá. Não, vai lá, os dois. Todo bora mundo lá, assim, vai lá. Vamos fazer, todo mundo tá em casa vai, também. Vai lá, diga aí, assim, vai. Ó. Salsinha. Quê? Salsinha. Ah, não sei falar salsinha. Lógico que você sabe falar salsinha, não é inglês. Isso. Aí, falou. Fala comigo assim, ó. Vai lá. Safi. Vai lá. Não, você vai ver que tem sentido. Vai lá. Fala safi. Safi. Agora fala cebola. Cebola. Agora por último, diga three. Você não pede chiclete. Não, vai lá, vai lá. Vai lá. Three. Three. Não, coloca o safinha. Vai lá. Three. Three. Agora você falou 3. Aí, o primeiro 3 que você falou é árvore. É árvore, né? Você falou 1, 2, árvore, 4, árvore cinco. Não tem 2 E? Tem 2 E. Tem 2 E. 2 E mais também, a pronúncia. Tem um TH. Exatamente. Entendi. Mas enfim, o que eu tava falando que eu me não, perdi quanto, aqui? Cara, a duração. A duração. Isso. Você vê demais aí na internet, rapaz. Você não falou rapaz. Salsinha, né? Não, ele não falou salsinha, tá vendo? Na verdade, existe um estudo das maiores universidades do mundo, que é Oxford e Cambridge, e o Conselho Britânico, na verdade, com outras autoridades em inglês, de mais de 6 séculos,
que estabeleceram um negócio chamado Quadro Europeu Comum de Referência, que é o CEFR, Common European Reference, blá blá blá. O que é Common Reference? O que, que acontece? Existe um período mínimo de horas-aula para cada nível. Então você começa com o iniciante, o A1, 90, 110 aulas, o A2, que é o fundamental, 100 e poucas aulas, até 2.000 horas-aulas. Isso me leva a uma coisa que as pessoas não entendem, que é a questão da fluência. O que, que é a fluência? A palavra fluência vem do latim, né? Você remete ao rio. A água ali está indo no rio, certo? Está fluindo ali. Blu, blu, blu. Ela vê um obstáculo, ela vê uma pedra, ela está fluindo aqui, dito, ó. Ela viu uma pedra, ela vai contornar aquela pedra e vai continuar indo. Fluir não é saber exatamente tudo, mas saber como se comunicar. E se você não sabe o que é um microfone, você vai falar sobre aquele objeto que você usa para cantar, para ter fluência, ter um vasto vocabulário que você consiga manter uma conversação sem se travar. Então isso acontece, dito Watson e todo mundo aí, a fluência acontece desde o primeiro dia de aula, tá? Agora, para você ter o processo dela, mas para você ter uma fluência, um domínio mesmo proficiente da língua, são anos, horas de aula. O que a gente vê muito é essas promessinhas aí, ah, aprenda inglês em 3 meses. Isso não existe. É, se existisse, tá cheio os disso, vídeos, né? Que eu alugava lá na Top Vídeo do Fernando lá, ah, aprenda inglês com a Disney. A Disney lançava nas banquinhas. Uhum. Fascículo Disney, aprenda inglês em 7 semanas. Não aprende. A internet, não. Aqui também está cheio disso. É aquelas promessas. Ó, 3 meses está falando inglês. Não. Em 3 meses, você e teu filho virou um papagaio de pirata. O que o papagaio de pirata faz? Água! Verde! Aí chega lá na formatura, teu filho tá cantando 1, 2, 3, aí querido, tá contando inglês. Filho, com a internet, teu filho já falava inglês antes de ir pra escola. Tem que ser algo mais que isso. Aí. Você não pode ir pra um lugar fazer 3 meses de aula pra ficar repetindo o que o professor fala. Você tem que entender. Se você ouve bem, você fala bem. Se você lê bem, você escreve bem. As 4 habilidades linguísticas têm que andar junto. Se não andar junto, rebalela. Então, para você falar inglês, você vai levar ele 2 a 3 anos na minha escola, dentro do CEFR, da metodologia Oxford-Cambridge, para você poder viajar. No final do primeiro ano, você consegue viajar comigo e comer, se localizar, se identificar e tudo mais. No final do segundo ano, isso que é interessante, tem a aula em inglês e português, mas no final do segundo para o terceiro, a aula já é 100% inglês. Então você vai ter que falar inglês no segundo ano para poder dar conta de continuar até o quinto. Porque se você não falar inglês, você não vai para o terceiro ano na minha escola. Esse método. Você entendeu? Você desenvolveu esse método ou esse método veio da... Você é uma matriz, uma filial? Como é que é? Nós não somos uma matriz, não somos uma filial, nós não somos uma franquia, tá? Eu sou parceiro e sou o único representante em Paraguaçu e região da Oxford University Press, por causa do Oxford Test of English. Universidade de Oxford. O único lugar que você pode fazer um exame de proficiência e pegar o certificado pela Universidade de Oxford. Do contrário, você tem que ir para a Inglaterra estudar. Exame de proficiência. Exame de proficiência linguística. Eu não tinha ouvido essa palavra ainda. É, as outras escolas oferecem também. Tem a IMAT, Michigan. É. Proficiência é o domínio master, total da língua. Quando você consegue ter o domínio dito até de forma acadêmica do inglês. Esse é o nível que você deve chegar. Muito interessante. E aí você é avaliado por eles. Mas olha que interessante. Se você não tem uma absorção do conteúdo coerente até o segundo ano, você já não vai mais para o terceiro. Então, para resumir a pergunta do dito, em 2 anos, fazendo tudo o que tem que ser feito, você tem que já estar fluente ali, se comunicando em inglês, para dar continuidade nos seus estudos e, consequentemente, no seu futuro, nas suas viagens e tudo mais. São aulas de 1 hora, o aluno começou, duas aulas por semana, porque ele tem um suporte online agora, que o aluno Mr. English não precisa de Duolingo, não precisa de canal do YouTube, não precisa de reforço. Na minha escola não tem, como que fala, você vai mal na prova, aí vou pagar a recuperação, isso, fazer de novo. Recuperação, não, né? Não. Reteste. Não, por quê? Qual que é o raciocínio? Teu filho está lá faz 1 ano. Correto. Será que eu não consegui identificar as fraquezas dele durante esse ano? Consegui. Alertei os pais. Ó, me ajuda, tem homework, tem isso para fazer, tem aquilo para fazer. Se ele vai mal no final do ano, Fernando, o que vai acontecer? Foi mal, reprovou. Ai, não, pelo amor de Deus, na semana que vem ele faz outra prova. Filha, se ele não aprendeu em 1 ano, ele não vai aprender em 1 semana. Você está entendendo? Nós não trabalhamos. Lá nós temos nível de reprova de 13 a 8% anual. Não foi bem, não passa. Eu não vou passar aluno, filho de ninguém por causa de dinheiro. Certíssimo. Ah, mas a coisa está apertada, você não pode. Problema. Eu preciso zelar pela qualidade. Certíssimo. Por isso que eu não abro franquia.
Você está vendo? Outra coisa aqui que está na minha cabeça aqui para perguntar. Sim. Só um instantinho. É, idade para fazer o curso. Por exemplo, você atende lá de... A partir dos 6 anos. A partir de 6 anos. Quando ele começa ali no processo de alfabetização, Beabá, CAK, sabe o nomezinho e tudo mais, a gente pega. E vai até... Quem conhece a dona Geraldina Hashimoto? Que lá da proprietária... Conhece a dona Geraldina? Lá que mora ali perto de casa. A dona Geraldina tem 76 anos. E ela passava na minha escola por 2 anos, passava na frente e falava assim, ai meu Deus do céu, quero tanto fazer inglês, era o sonho dela. E aí ela não entrava de vergonha. Ai, o que, que uma velha, ela falava, né? Palavras dela. Dessa vai querer... Que... 2 anos passando e lutando ali naquele conflito. E ela entrou. Sabe qual era o sonho dela? Orar o Pai Nosso em inglês, falar o básico do inglês. Foi lá, realizou o sonho, falou bonitinho, fez um quadro lá pra mim. Resumindo, dos 6 anos até onde o seu sonho for. Se você tiver 91 anos e eu quero aprender inglês, nós mudamos a sua vida e você vai aprender inglês. Parabéns. Tem uma certa facilidade, né? A criança iniciando aos 6 anos, ela começa a sua letração ali. É, por exemplo, tem muitas letras, a maioria das letras, ela tem um som no português e uma som no inglês. Isso. Né? É, G, dear, dear, G, como é que G, é seria G, do nosso né? Didi. Isso, J, isso, já vai mudando um pouquinho. Então, sim, ele já vai aprendendo ali 6, 7 anos. É, o que eu vou fazer com uma criança de 6 anos em diante? Nós vamos alfabetizá-la em inglês. Nós vamos tratar ela, fazer um sistema ali, que ela seja alfabetizada como um aluno da Europa. Ele vai ter o inglês como ele tivesse o inglês da Europa. Até porque os materiais que nós usamos são desenvolvidos especificamente para isso daí. Tem certificado? Cara, tem certificado. Tem. E os nossos certificados, Dito, importante isso também, nós somos um centro de preparo para os exames de Cambridge, da Universidade de Cambridge, na Inglaterra. Então, o que nós fazemos? Preparamos os alunos, a escola São Paulo Open Center, que é um centro, o maior da América Latina, vem e aplica os exames aqui para os nossos alunos. Aconteceu mês passado, né, Gui? Não, foi em novembro, dia 18. E nós somos um centro que aplica os exames da Universidade de Oxford. Como eu falei para você, só tem uma maneira de você conseguir um certificado desse: indo para a Inglaterra estudar em Oxford ou fazendo inglês na minha escola. Puxa vida. Aí, que bom. E detalhe, ah, o Tietchan Maico tá aqui pertinho, para quem mora em Assis, Maracaí, Lutécia, Bressane, para quem entende que tá assistindo aí. Tem clientes de fora? Tem clientes de fora. No ranking mundial, existem as 3 melhores do mundo. Faz 6 anos que tá essa luta: Oxford, Cambridge e Harvard. Então imagina, um paraguaçuense tem a oportunidade de obter o certificado das 3 melhores universidades do planeta Terra, só na minha escola. Tem aluno na Irlanda, tem aluno em Londrina, tem aluno em Lutécia, tem aluno de Borá, tem aluno de Curitiba, tem aluno até de... Como que... Olha, a cidade daquela senhorinha é... Não sei se é Piauí, 80 e alguma coisa, o DDD. Filho, tem aluno... Eu tive até que segurar mais as coisas do Instagram para ele não expandir muito. Ir lá para Manaus, que às vezes carece de conexão e tudo mais, então a gente vai limitando mais para a região. Mas tem aluno de vários lugares. E a gente vê hoje, né, Dito, que o mundo hoje está tudo muito americanizado. Né? Sim. Tudo, você vai comprar uma... Aí, ó, essa aqui, a água. Apesar que acho que não é o Water, né, que fala, é, mas está muito tudo muito americanizado. Ele está nervoso, você viu aí? É, eu não olho aqui, tá Aqua, com C. Será da onde que botou esse nome dessa água aqui, né? Que a água, na verdade, é water, fala? Water. Na verdade, tem 6 ou 5 maneras de falar água. Ah, é? Vamos falar de água. Vamos falar então comigo, todo mundo. Eu conheço aquela tradicional, que é W-A-T-E-R. Isso é ok, é desse jeito mesmo. Mas dependendo de onde você tá, você vai falar water, vai lá comigo, water. Water. Né? Water. Water. Ok. Você também pode falar water. Water. Isso. Você também pode falar water. Water. Vai lá, water. Water. Você também pode falar wo-o. Como? É, o glottal T no inglês londrino ali, no sul. Você fala wo-o. Vai lá, wo-o. Wo-o. Fala assim, above wo-o. Above wo-o quer dizer a bottle of water. Uma garrafa d'água. É, aí fica above wo-o. Parece língua estranha. Já começa o pulo aqui, né? Vai lá. Aí também tem wara. Então, depende muito de onde você está. O inglês não se limita só em britânico-americano. Ele tem os dialetos. Eu imagino isso. Por exemplo, o que acontece? Estados Unidos... E vou até tomar water. Opa, toma water. Isso, vou tomar water. Tem patrocínio dessa water aqui ou não? Essa aqui é a patrocinada, né? Ah. Hã? Essa aqui...
Essa aqui é de Paraguaçu também, ó. Essa é Paraguaçu. Amém, a nossa água, a nossa terrinha. Muito tem boa, água viu? Boa, muito boa. Um abraço pro Coitado Zé. Obrigado do povo de Marília, um beijo, mas a nossa água Cancã. Ganha. O Zé da Água Cancã aí, ah, que sempre água manda. A pura da Cancã? É, sempre manda. Não, é ou não é essa aqui? Fala aí. Eu não sei, né? Sim, a Ângela tá confundindo aí. A gente aqui, ó. Ah. É assim. Ô, Ângela, ajuda aí, né? Ó, eu vejo assim, nosso Brasil, se a gente for olhar pelo nosso país tem aí 27 estados, né, 26 estados no Distrito Federal. Certo. Que muda muito o jeito da comunicação, o jeito de falar. Sim. De um estado para o outro. Às vezes a mesma coisa, uma pronúncia diferente de um estado para o outro. Nos Estados Unidos não seria diferente. Estados Unidos, Inglaterra, 50, Austrália, 50 Nova Zelândia, estados, 50 e tantos 51, estados. Se eu não me engano. Então, mais de 50 estados. Então, o cara que mora no Novo México, ele fala totalmente diferente do cara que mora na Califórnia, que mora com certeza. Do outro lado ali do país, ali, no Texas. Com certeza, o Texas eu acho que é o estado mais caipira, né? Eu tenho um aluno que hoje é um professor e ele também é gerente do Santander, meu gerente do Santander lá. Ele morou no Texas, né? E ele fala, all right. Ele não fala, all right, ok, all right. Então... Ele fala, all right. Matheus Retz, se ele estiver assistindo aí, um abraço para ele. Aí a pessoa aprende tudo certinho aqui. Ele aprende aqui tudo certinho, tal, não sei o quê. Aí ele chega lá e vai pedir uma água lá no Texas, por exemplo. Como que ele vai falar do Texas, não, mas será? Você sabe o que é interessante nisso aí? Você falou uma coisa boa também. Interessante, ó. O bom é você aprender o correto para que se você vê de forma errada ou ouvir, não tem problema, mas você aprendeu o correto. Nós sabemos que vocês precisam se hidratar. Nós falamos no dia a dia. Ah, você tem que se hidratar, meu. Exatamente. Você tem que se hidratar. Isso, você tá entendendo? Então, no dia a dia, fica assim de boa. Por exemplo, where are you from? Nenhum americano usa are, de onde você é. Eles falam, where are you from? Não tem are. É where are you from? O professor Washington, quem conhece o Washington, que era professor do FISC? Meu professor, um abraço para ele, para a teacher Márcia Pernica, também foram meus professores que eu amo. Uma vez ele chegou na aula e ele falou alguma coisa assim, ó. Could you tell me what I'm gonna do? Eu, hã? Eu já era um aluno bom, né? Could you tell me what I'm gonna do? Algum problema que tá acontecendo ali? Could you tell me what I'm gonna do? Eu falei, I didn't understand. Eu não entendi. Ele disse, could you tell me what I am going to do? E ele disse, could you tell me what I'm gonna do? Eu nunca me esqueci disso. Eu fiquei tão passado com o jeito que ele falou. E não era para se aparecer, ele tem um sotaque muito americanizado mesmo. E o meu sotaque é mais britânico, mas assim, eu fui para casa e treinava aquilo. Isso faz anos, eu nunca esqueço. Cara... Já imaginou? Could you tell me what I am going to do? Could you tell me what I'm going to do? Eu falo, Jesus, não, vê com outro aí que eu tô ocupado agora. Aí você fala, yes, please. Cara, desculpa aí e tal, só please, acho que é só please. Isso. Cara, que show de bola, viu? Ó, eu preciso dar uma olhada aí nas redes sociais também aqui. Dito, faz sim, a. Sim, eu não vou nem olhar o pessoal que me perdoa aí. Depois pessoal, beijo pra tá faz a boa pelo ligado YouTube aqui aí. No YouTube. Renata Neves Rizete, boa noite. Maria Helena Wirgs, Francisquete. Renata Neves. Mara Helena Virgues, Francisquete, a Marinha, um beijo pra Mara. Será que é a Renata Rizek? Deixa eu ver. É isso mesmo. É isso, Arê. Mãe da Sarinha. Muito bom. Isso, amor de pessoa. Um abraço a todos vocês. Minhas alunas. Tá mandando um abraço pra mim aqui, disse que me conhece. Um abraço pra você. Obrigado por estar aí nos assistindo, né? Sim. Maria Helena Virgues Ramos Francisquete. Isso. Mara, será que não é Mara? Mara, isso. Isso. Geise Danelon. Ela é de Rolândia, Paraná, né? Boa noite aqui certo. A todos aí que estão nos assistindo. Agência Estelar. Meus amigos que fazem as nossas mídias sociais lá de Presidente Prudente. O Alex legal. E o Ítalo. Olha, eu não bacana, sabia que eles pessoal estavam aí. Acompanhando. Tudo online aí, tudo ligadinho. Isso. Tem bastante pessoas aí, né? Aqui pelo Facebook também tem bastante gente aqui deixando nossa, um abraço para você pergunta. Aqui, ó. A Viviane Rodrigues não poderia falar, que ela já mandou uns 4, 5 comentários aqui, mandando um abraço para você também. Outro para você, Vivi. Vivi eu Rodrigues. Não chamo ela de Vivi, eu chamo ela de Eita Deus, que eu imito ela. Ah, é? Eu falo, Eita Deus, Eita Deus. Calor, né? Eita Glória. Ela fala assim. Um abraço também para Marci Pacheco aí, rapaz sim. Sensacional, inteligente, carismático, eu super amo, talentoso. Marci, um amor, um amor. Né? A Juliana Teodoro também, resiliência e objetivos.
O Vander Lima também, conhece o Vander Lima da Brasil Presentes? Sim, sim, ele pediu sim. Que você mandar um abraço para ele. Nossa, um abraço para ele, para Amanda, para a esposa isso. Dele, para todo mundo, a Mandinha. O Vander foi minha aluna também. Ele nessa hora deve estar lá no PegPag Lima tomando aquela Conte vermelhinha com Juninho, gelada não. Com o Juninho e assistindo. Juninho pela lembra televisão. De eu trabalhando no Santa Isaura, viu? É, o Juninho lembra. Olha aí, ó. A Dayana Regina. Minha prima, lá de Ilhabela. Isso. Mandou, lá de Ilhabela. Mandou até uma pergunta legal para você. Qual o seu conselho para quem está iniciando? Meu conselho. Conselho rápido. Bem rápido. Isso. Abandona essa maldição chamada permuta. Para de trocar seu serviço por outra coisa. Dinheiro para cá, serviço para lá. Porque se você me presta um serviço e eu presto um serviço para você, não tem garantia que uma das partes, no decorrer do tempo que esse serviço vai durar, não vai ficar insatisfeita. Então, o que tem que acontecer? As pessoas têm que se separar. Se eu vou comprar na tua loja, eu vou porque eu gosto, porque tem credibilidade. Se você faz inglês na minha escola, é porque você quer. Eu não tenho que ficar te lambendo. Nada contra, mas eu não sou maçom. Eu não tenho que comprar no supermercado do meu irmão só porque ele é maçom. Se o mercado dele for uma porcaria, eu não vou comprar no mercado dele. Faz o seu serviço, cobra pelo teu serviço, e o fulano cobra pelo dele e faz o dele. Para de ficar lambendo com esse nhenhenhen, que só afunda a pessoa. Na promissória, eu vou te pagar em nome de Jesus, ah, meu amigo, meu parente. Não. Dinheiro aqui, negócio lá, acabou. Esse é o melhor conselho que eu dou para os empreendedores. Aí, ó. Você sabia que a minha escola tem inadimplência zero? Inadimplência zero. Zero. Não tem boleto, não tem promissória, não tem quinto dia útil, é no cartão. Ah, nem todo mundo tem, mas quando quer um iPhone, tem. Tem. Quando tem um iPhone, pega da avó lá da PQP, pega do vizinho lá não sei onde, chega a chorar. Quando quer um iPhone, tem cartão. Então, para mudar de vida, tem que ter também. Então, inadimplência zero. Duas coisas. Não faça permuta e só cobre no cartão. Sucesso. Ah, a receita vai pegar, mas você consegue fazer seu planejamento financeiro anual. Acabou. Dinheiro, Pix. Isso. Fala, eu te dou mais duas opções. Então, daqui a pouco, quando chegar lá na loja e comprar calça, vão levar um milho, um bode, isso. Trocando igual o tempo antigo. Ah, preciso um trigo aqui, quero duas calças. Ai, não dá certo. Passou gente. A época do escambo já, né? Falar. Ah, Deus me livre. Ah, eu faço inglês, você come açaí. Nem açaí eu gosto. Mais Deus algumas pessoas conta. Aqui no YouTube. Juliana Ramos. Eu vou fazer aqui, já vai. Manda aí, Dito. Antônio Clemente Pascoal, amigo meu lá de João Ramalho, ele é investigador bacana. De polícia, tá ligado aqui, hein? Um abraço, se Pascoal. Alguém tiver com alguma coisa errada aí, ó, investigação aí, ó. Dessa... Esse cara é gente boa, hein? Meu amigo há muitos anos aí, um abraço, viu, Pascoal? Um abraço pro Fábio Estela. Pinheiro, a família Pinheiro lá de João Ramalho também, amigos meus lá. Muito. Tem perguntas, Dito? Tem perguntas aí? Eu tô com algumas perguntas aqui, enquanto você acha um aí, ó. A Jéssica Camargo pergunta ao Teacher Michael, gostaria de saber o que ele traz de inovação para 2024, tendo em vista que vivemos cada dia mais em uma era digital, onde as pessoas estão cada vez mais conectadas, e como utilizar isso a favor do ensino. Jéssica, querida Jéssica, obrigado pela sua participação, linda do meu coração. Eu não tenho para 2024, eu já tenho desde o ano passado. Então, a escola já conta, já desde a pandemia. Eu não sei se vocês sabem também, embora eu coloquei alguns outdoors, alguns billboards aí na cidade. Durante a pandemia, eu tive que me reinventar e adaptar com as aulas online. Inclusive, a Mr. English foi a única, a gestão anterior tem registrado nos documentos, nos arquivos, a única escola que foi habilitada, permitida funcionar em total capacidade presencial, tomando todas as medidas. Então, durante a pandemia, minha escola ofereceu aula online e aula presencial. Não teve uma infecção. Não teve um professor que ficou doente. Nós seguimos as normas tão à risca que a escola continuou aberta. O pai que queria deixar o filho em casa tinha aula em casa e quem queria ir para a escola tinha aula na escola. Então, assim, nós já estamos preparados, Jéssica, desde 2021, perdão, e com todas as tecnologias, artificial intelligence e tudo mais, é que eu não aviso geralmente as novidades do próximo ano. Quem sabe aos alunos. Tem muita coisa legal, né? Eu tenho que segurar, eu não posso ficar falando. Tem muita coisa bacana. Porque tudo que eu faço me copiam, né? Então é duro. Mas pode copiar. Se a gente serve de inspiração, é melhor Deus coisa. Abençoe. Seja feliz. Todos nós seremos referência para alguma inovar, coisa, né? Inovar é com a gente mesmo. Todos nós seremos referência para alguma coisa. Graças que sejamos referências boas. Exato. É bom estar na boca do povo. Tem uma melhor pergunta do que aqui tá da minha boca esposa. Do sapo, né? Exatamente. Tem a minha esposa Vânia está fazendo uma pergunta aqui. Qual a duração das aulas? E quantas vezes na semana? As aulas, geralmente, elas podem ser aplicadas, né, duas vezes por semana, com período de 50 minutos cada vez. E um dia só com duas aulas semanais. Seria 1h40 por semana. Fora o conteúdo online, tá? Que tem um conteúdo de suporte, placement test e tudo mais.
Ó, estamos também, pessoal, a Denise Moreira. Estamos ao vivo também pela TV Paraguaçu. Está sendo transmitido também. Olha, um beijo para a Denise, para o Ivan, para o Danilo. TV Paraguaçu também está nos transmitindo também ao vivo. Que e a Denise legal. Deixou umas perguntas muito bacanas aqui. Ó. Essa aqui, por essa exemplo. Denise ó. É uma figura. Qual sua opinião sobre a disciplina de inglês oferecida hoje em dia nas escolas públicas e particulares? Bom, eu vou falar mesmo porque eu não tenho rabo preso com ninguém. Na escola pública é uma vergonha. É uma vergonha porque o profissional vai lá fazer faculdade, faz pelas coxas, e aí escolhe lá o idioma, o inglês, se ele for bom, porque na maioria dos casos eu vejo aqui o seguinte, o cara não é formado em inglês, mas ele é um tapa-buraco. Ele tem japonês, francês, mas tem que ir pro inglês. Aí você vai lá ver o cara falando Married em vez de Merit, você vê o cara falando docente em vez de doesn't, e aí coloca na lousa, copia, então assim... Já aconteceu casos de professores formados, 8, formados em inglês e português, fazerem aula escondido, porque pediram para ser escondido, para não ser expostos, porque o que aprendeu na faculdade não era o suficiente e os alunos estavam ensinando eles. Meus alunos mesmo ensinam o professor de inglês se ele não for bom. Isso não é arrogância, nada. A criançada tá na internet, a criançada é gamer. Eles falam perfeitamente, sim. Não tem mais como enrolar. Okay. Ah, pineapple. Não, querida, pineapple, abacaxi. Já aconteceu tanto disso. Tem casos de meu aluno meu ser perseguido porque corrigiu o professor. E a professora, ah, porque em tal lugar é assim. Não, professora. Existe because e existe because. Because não existe. Entendeu? Então eu falaria isso aí. Agora, aquela música, Because for You. É, Because of You. É da Kelly Clarkson. É, cause. Não é cause, então. Não, é because. Because. Lembra da Celine Dion? É, because isso. You love me. Não tem lá? Não, continua, vai. Não, não sou cantor, não. E aí, peraí. Me perguntou o Fábio Santos certinho aqui aquela hora. Você perguntou sobre as particulares, sim, né? Sim, isso, as particulares. Qualquer escola particular de idiomas que não invista na qualificação profissional dos seus professores, como através de uma certificação de peso, de autoridades em inglês. Olha, professor Duolingo, irrelevante. Olha, formou, né? Tem aluno meu que vai fazer intercâmbio fora. Ah, vai para Malta, vai para... Mas é irrelevante. Tem que ter um respaldo. O cara tem que amar o que ele faz. Se você pegar também um tapa-buraco que morou um mês na Inglaterra e chega aqui achando que sabe tudo, não sabe. Alguém aqui é especializado e formado em língua portuguesa? Não. E vocês são brasileiros. Então, se o cara ficou lá como turista um mês falando hello pro Mickey, não vem com essa história de falar que ele vai arrasar aqui, que não vai. Eu pego o currículo ali, ó, não tem nenhuma formação de autoridade, um Cambridge, um Oxford, não vai trabalhar comigo. Acabou. Eu é assim mesmo que funciona. Aí, pega, abre uma portinha, 50 conto, 60 conto, 90, fazemos qualquer negócio. E aí você fica lá, pagando sei lá quanto por mês. Se o Fernando for pro Rio Grande do Sul, ficar uma semana lá, e ele vai voltar gaúcho? Não vai voltar gaúcho. Ele pode falar no vai primeiro dia, gaúcho, bah, mas depois ele vai ele esquecer. Vai chegar, né? É. Será que você vai voltar tomando chimarrão? E... Olha, Fernando, eu acho que ele te odeia, viu? Eu acho que ele te odeia. Ô, louco. Né? Falando gauchês? Não vai, né? Não vai. Vai barbaridade. É mesmo, você vê muito isso. A pessoa foi babá não sei aonde. Isso. Ai, trabalha, mas ela não tem qualificação parece profissional. Bobeira, mas é, eu não culpo os profissionais, eu culpo os pais. Porque um pai que não chega, não pergunta, você é qualificado? Cadê teu certificado? Eu quero saber onde que você foi qualificado. Entendeu? A nossa cidade, o interior tem isso, a maldição do mais barato. E, rapaz, o mais barato sai caro. Já que nós falamos da escola pública. Porque o que eu tenho de aluno que paga mais barato anos, depois vai lá para eu consertar, você não tem noção. Falamos da escola pública, da particular. Exato. É, né? Isso, é 3 anos, aí vocês saem traumatizados, não sabem até hoje. Exatamente. Particular, né? É Kumon. Que você fala então do Kumon? O Kumon, ele tem uma metodologia maravilhosa para reforço. O Kumon, a especialidade dele é a língua portuguesa e matemática. E aí ele acrescentou o inglês, por quê? O inglês como reforço escolar, como uma ferramenta de auxiliar no desenvolvimento do aluno na escola. Aluno que se forma no Kumon não fala inglês fluente. Isso não é, fala. É, foi interessante. Não essa fala. Pergunta foi reforço é uma coisa. Assessment de English language é outra coisa. Entendeu? Muito. Então, mas o Kumon tem reconhecimento mundial como para esse suporte de reforço e tal, tá? Mas não para línguas. Você tem uma pergunta top aí também, né, Dito? Manda aí para nós. A história agora, perguntar para ele aqui, essa aqui está no nosso... Estava no roteiro, alguém mandou durante a semana, né? Meu Deus! A Lúcia? Gente. Lúcia Aparecida Silva está ao vivo. É.
Olha, e vocês aí, não sabem, cara. Vou contar, posso contar? Vocês me saiu o seu áudio aqui, Fernando? Aí? Então vamos falar pro pessoal aqui. Cadê a Lúcia? A Lúcia, ela escreveu aí que foi, você foi o aluno preferido dela da segunda série. É até a hoje, aí, ó. Até hoje. E aí, eu, ó. Sabe o que eu fazia? Porque eu tenho habilidade, o Guilherme está aqui, ela também. O mais legal, pessoal, que eu estou falando com vocês aqui, e muita gente que está assistindo, que vai assistir, são testemunhas reais de que isso é verdade. Cara, tá bom. Eu já tinha habilidade de desenho. Eu ganhava, pessoal, os concursos estaduais e nacionais nas escolas, Fernando. Eu ganhava Agita Galera, concurso de dengue, tudo que vocês imaginarem. Eu forjava, contra a dengue e tudo mais, eu forjava a assinatura da professora Lúcia para mandar para minha mãe, que não tinha aula. E quando eu levava um fumo, eu forjava da minha mãe. Eu vou fazer a assinatura dela para vocês agora, da minha professora da segunda série. Era assim, ó. Lúcia Aparecida da Silva Escarabo. Tô com esse tezinho. Pro, dá uma olhada aqui, pro. Cadê a Lúcia? Essa é a tua assinatura. Lúcia. Fala aí pro pessoal se é ou não é igualzinho que a senhora escrevia. Porque eu era muito arteiro. E ela me amava demais, tadinha. Cheguei pra escola com a calça rasgada. Cadê? Era uma vida que vocês não têm noção. Caramba, mas eu amo ela até hoje, de paixão. A gente dá valor em cada momento. De paixão. Dá? Eu fazia ticketzinho com o carimbo da prefeitura, eu fazia com um lápis roxo e azul, uma réplica, para conseguir pegar um lanche especial extra duas vezes. Você acredita mesmo? Cara... Eu era terrível, gente. Olha aí, mas não sou pilantra, nunca usei droga, nunca roubei ninguém, tá repreendido em nome de Jesus. Que cara sensacional, cara. Olha, vou fazer uma pergunta aqui para você em relação aos empresários. Que conselho você daria aos empresários que gostaria de empreender hoje? A primeira coisa que eu falaria é o seguinte, juntando ali com o que foi perguntado pela Dayana, né? Isso. A primeira coisa, falar nisso, um abraço para a Dayana, para o Ronan, para o Gu, para o Matheus, para o Lucas, para todo mundo de Ilhabela. Todo mundo, um beijo no coração, amo vocês. Pegando o gancho ali dela, a primeira coisa que você tem que fazer é o seguinte, lembrar, nós estamos vivendo num mundo hoje, pessoal, que o parecer está mais relevante do que o ser. Então, o que você precisa ser para você ter sucesso, mesmo que demore? A primeira coisa, não minta para o seu cliente. Se o produto é ruim, não fala que é bom. Se você sabe que vai levar mais tempo, que nem no meu caso, para ele aprender, para de mentir por desespero que vai ser tanto tempo. Até porque se fosse 3 meses, por que ele está lá faz 2 anos? Outra coisa, não faça permuta, não se sujeite, não faça troca. Quando você vende uma mercadoria, é legal fazer troca. Eu vendo mussarela, o Dito vende azeitona. Vamos fazer um bem bolado ali que tem uma festa? Beleza, agora a prestação de serviço é diferente. Não é venda de produto. Então, você não pode fazer isso. Você precisa confiar em Deus, acreditar no teu sonho, não ser irresponsável, dar o passo de acordo com a perna. Vai ter hora que você vai ter que dar um de louco mesmo, mas para que essa faça para sua realização profissional e pessoal. Você não vai fazer, sim, a Paraguaçu Tintas para ela, com todo respeito aqui, que eu comprava lá também, são meus amigos, para ser maior do que a Chafique. Não, você vai ter a Paraguaçu Tintas para ser um referencial naquilo que você faz. E o Chafique seria um referencial naquilo que ele faz e acabou. Yes, para de querer imitar o outro, para de querer competir com o outro, você não compete com ninguém. Eu tenho a maior escola de inglês da cidade, reconhecida no mundo inteiro, ok. Mas hoje, se entrar 5 mil alunos, eu não tenho como dar conta de 5 mil alunos. Então tem mercado para todo mundo. Para de se preocupar com a concorrência, o que vão pensar. Se você pensar nisso, você vai morrer, não vai viver sonho nenhum. Tem que meter o louco e ter prioridade. Focar. Quem quer viajar igual eu viajo, não pode ter carro, não pode ter iPhone 15, não pode ter família, não pode casar. Você tem que ter, não dá para ter tudo, entendeu? Se você quer ser o melhor no que você faz, você vai ter que abrir mão de muita coisa. Você não vê eu, o Teacher Michael no clique da cidade. Não, você não vê. Por isso que o pessoal pensa que eu não moro aqui. Porque 3 horas da manhã eu estou trabalhando. 2 horas da manhã eu estou em reunião com Oxford, por causa do fuso horário da Inglaterra e daqui. Aí, quando veio eu 8 vezes por ano ou 7 fora, ai meu Deus, tá vendo? Olha que vidão. Isso. Mas eu paguei o preço o ano inteiro. Isso é empreender e... Eu pago o preço o ano inteiro. E eu tô rico, viu? Diz que eu comprei terreno, então... comprei Hilux, tô vendendo droga. Filho, não tô vendendo droga, não. O que eu vendo é um serviço com excelência, maravilhoso, que muda a vida das pessoas. Meus alunos são reais, as propagandas são de verdade. Não tem modelo do Google, tá? São pessoas que falam de verdade. E tudo que eu faço, graças a Deus,
tem esse propósito de ser cada vez mais excelente naquilo que eu faço. Se eu não puder te oferecer um serviço de excelência, eu não vou te oferecer. Então, os empreendedores que vão começar, façam isso. Para de ser escravo na mão dos outros de permuta, ficar amarrado a contrato. Acredita, faça algo legal, bacana. Descubra seu referencial. Show de dorme bola, à noite, fica na cama sentado. As minhas ideias para minhas festas, para minhas coisas, vem à noite, Dito. Eu paro lá e falo, vamos fazer assim, assado. Não fico olhando de ninguém. Eu não sei o perfil da escola de ninguém. Eu sei do meu, como é que tá. Faça isso. É, vai ser sucesso. Maicon Venâncio, te falo que esse AskCast está sendo uma das maiores audiências que tivemos. É verdade isso? De todos. Né? Obrigado pro pessoal. Pode entrar aí, e olhar depois lá. Um abraço. Muito obrigado a todos vocês que estão nos acompanhando. Carinho. Já atingimos aqui 8 horas da noite já. Muito obrigado a todos vocês. Temos aqui mais 2 horas ainda de bate-papo com vocês aqui ainda, né? Hoje nós vamos até as 11 horas da noite. Sangue e fogo, um pouquinho mais. Brincadeira, pessoal. Muitas perguntas que vocês estão deixando aqui e não der tempo, se não der tempo de a gente estar passando para você agora ou responder agora, vai ficar. Peço que o Maicon depois entre em contato, liga, responde ali para o pessoal também, a gente vai estar passando para você, porque são perguntas, são dúvidas de muitas pessoas que estão pensando em empreender, né? E tudo que o Maicon falou aqui, não achem que é uma maneira de você desistir. Não. Porque é uma maneira de você empenhar mais ainda. Exato. E ter mais foco no seu negócio. É uma maneira que eu falo, Adson, desculpa, né? Para você valorizar o seu exatamente. Serviço. Exatamente. Se o teu serviço exatamente. Tem a qualidade que você acredita que ele tem, você não pode menosprezar ele. Sim. Trocando, colocando mais barato. Outro conselho. Seja o fulano colocou mais barato, vou colocar também. Jamais, querido. O seu serviço exatamente. É aquele preço, você pagou por ele e ele vai ser aquele preço. E você pode não subir, né? Mas não baixa. Você esnoba a sua qualidade quando você se equipara ao coleguinha que faz mais, né, barato. Se ele faz mais barato, ele tem alguma razão, porque ele faz mais barato e tem um público diferente do seu. Exatamente. Você entendeu? A pessoa também não vai querer também pedir 1 milhão num serviço que ele mesmo sabe que ele faz meia boca. Exatamente. Né? Exatamente. Então, seja consciente também. É duro, mas tem, né, muito, viu? Eu acho que primeiro, antes de você conhecer o seu cliente, conheça-se, conheça o seu produto, conheça o seu serviço. Exatamente. Né? Aí, comece a conhecer o seu cliente para ver o que você tem para oferecer para ele. Perfeito. Tem bastante pergunta bacana. Tem mais... Pintou mais algum aqui, Dito? Um abraço pro pessoal aqui, ó. Geismara Silva. No YouTube, né? É, no YouTube. Bacana. Ó, Simone Filho. Gente, filha. A Geise, que eu pintava a vitrine dela. Olha, um beijo aí, no, cara, coração. Foi para Israel comigo. Sarinha se formou comigo, a filha. Agora tem o Pedro, que nós estamos tentando levar. Um beijo para ela, para Ana, para o esposo dela. Amo essa família demais. Parabéns. Eu comecei com eles e eles acreditaram em mim. Colocaram a filha lá no inglês e hoje ela está formada, fazendo faculdade, a Sarinha. É uma honra também. Eles são gente da gente. Eles, cara, a Neia, da Opção a Mais, tudo mais. O inglês, ele vai continuar sendo a língua principal mundial hoje? Olha, o pessoal fala do mandarim, mas o mandarim é porque a população da China é muito grande. Porque tá muito grande. O inglês, ele já é a língua mundial das negociações. E eu vou falar uma coisa para você, vai demorar muito tempo para o inglês deixar de ser a língua oficial. Isso aí é uma balela, é um fake news. Até o inglês vai continuar. Meu filho falou comigo em casa esses dias isso. Sei. Meu filho, pai, é o mandarim hoje? Então eu falei, filho, não é. Entra no Google, ele puxou no Google lá, o inglês continua sendo a língua. Porque tem uma procura muito grande para o mandarim. Então o preço está bem elevado. Então o pessoal vê a oportunidade de aprender mandarim para lecionar, Dito, e Fernando e Watson, como uma questão de dinheiro. Hoje, das línguas, o idioma mandarim, ele está igual fazer medicina na cabeça, entendi, do povo. Entendi. Mas é uma fumaça, uma modinha que vai se assentar. Não vai ser tudo isso aí, não. Cara, que bacana, viu? Eu vou ter ainda, olha, como aí me aposentar feliz ainda. Olha aí, ó. A Vânia mandando um abraço aí, mas novamente um aí. Muito bom, estou, Vânia, gostando. Já mundo. Quero fazer inglês, mandou aqui. O Djalmas Galdino também. Quer fazer inglês? Até aí, dia 20 desse aí, mês. Já deixa eu... Qualquer pessoa que se matricular na Mr. English concorre a uma viagem para qualquer lugar nos Estados Unidos ou no Reino Unido. Se a pessoa ganhar, o Dito foi o ganhador. Onde você quer ir, Dito? Eu quero ir para São Francisco, na Califórnia. A gente vai levar ele com tudo pago. Eu quero ir lá para o País de Gales. Nós vamos levar você. Então, agora, esse ano, todo ano, nós sorteamos uma viagem para Londres. Sobre a viagem, nós sorteamos uma viagem todo ano, com tudo pago. Só que esse ano eu vou deixar o sorteado escolher para onde ele quer ir. Puxa vida.
Entendeu? É. Só até dia 20, tá? E o pessoal sabe, tem pai, vai ter formatura minha sexta-feira. Tem pai bravo, meio chateado, que perdeu o prazo dos convites e não vai na festa. O prazo ali também a gente leva à risca. Vai se muito. É dia 20, é dia 20. Você pode falar o preço de uma excursão para os Estados Unidos? Por que eu não posso? Eu posso te dar exemplo do que foi. Porque com a variação cambial, todas as viagens, quando você faz a cotação dela, ela não tem preço permanente. Você consegue fazer um bloqueio de até 48 horas. Então veja um valor, hoje está X. Ele vai ficar disponível até amanhã e depois de amanhã. Depois certo. Ele vai mudar. Então, por exemplo, hoje uma viagem para você ir para a Inglaterra, que é mais fácil. Que você tira o passaporte, quem quer a escola tira seu passaporte. Nós damos assessoria exclusiva para os alunos e familiares para tirar o visto americano. Você não precisa ir para canto nenhum. A escola cuida disso para você. Já tem um documento, tudo certinho. É um atalho, e todos os nossos vistos são aprovados no consulado americano. Então, o que acontece? Uma viagem para você ir de primeira classe. Ida e volta. Direto. Ficar em um hotel com algodão, egípcio, tarará, porque o conforto é importante. Não vou ficar em beliche, parecendo um manicômio, não, todo mundo montado em cima do outro. Ninguém é obrigado a sentir o cheiro de ninguém, do peito de noite. Aquela viagem marcante. Então, é o Dito e a Vânia, é um quarto top para ele. É a Danisa e o Fernando, é um quarto duplo para ele. Você tá entendendo? Com o seguro da Aliança, top, melhor do mundo. Você vai pagar numa média de 9 mil e pouco. Agora, dependendo da data, você vai no Google procurar uma pessoa. Né? Uma viagem, só a passagem aérea, ida e volta de voo direto para a Inglaterra, está 14 mil. Aí você fala, como é que você consegue? É voo de ida e volta, hotel e seguro por 9. É o segredo da Mr. English. Cara, show de bola, viu? Entendeu? Olha aqui o Fábio Novaes também, doutor Fábio Novaes, lá da Hiper Popular. Certo. Professor, gente finíssima, um menino que lutou e alcançou. Obrigado, Deus abençoe. Um ótimo exemplo de perseverança. Tá vendo aí? Viu? São testemunhas vivas desse povo aí. Testemunhas, né? E aí, um abraço aí pra Dani, pro Fábio, né? Um abraço pra vocês aí. E muito obrigado pela parceria de sempre, viu? O Sérgio Henrique, né? Nosso diretor também, mandando um abraço, a Maxi Propaganda. Ah, meu Deus, amo o pessoal. Sérgio, Danisa, O Sérgio também começou escrevendo, fazendo, o Sérgio, né? Lembra, ele fazia, tinha a clientela dele e eu pegava as fazendo minhas. Cartazes e tal, né? E sabe o que eu me inspirava para fazer minhas letras? Vocês conhecem? O Indião. O Indião, se ele vier aqui agora, ele fala... O professor é o único que faz a letra de mão igual eu. Manuscrito, eu faço igualzinho. Cara, o Índio no pincel. Bem, eu amo o Índio também, um abraço pra ele, tava dodói, aí agora tá recuperando. Um abraço com o Índio, é uma joia de Paraguaçu. Índio é um cara que consegue fazer uma pintura parecer igual a impressão de uma plotter, porque ele é muito profissional. Olha aí, cara, show de bola, viu? Pessoal, eu vejo que o pessoal do comércio gosta muito de fazer serviço com ele, né? Com o Índio, né? Estão pedindo aí para você cantar Michael Jackson aí. A Ju me odeia, né? A Juliana, ela me odeia. Não manda, é possível, manda um trechinho aí, mano. Vou até afastar aqui para dar um pedacinho. Vai, mais um. Não. É só uma romântica, vamos lá. Porque eu não canto, mas eu imito, tá bom? Show, então vamos bola, lá. Cara. You are not alone, but I am here with you. And though you're far away, I am here to stay. You are not alone. Cara, sensacional. Juliana, um beijo pra você. Um beijo pros meus piticos lindos. Juliana, o Rafa, obrigado, pra Manu, né? Um abraço aí também pra todo mundo, pelo amor de Deus, pro Renato, pra Babá, pra todo mundo. Pra quem gostou dessa música aí, tá? Não vou cantar em casamento qual, de ninguém. Qual o nome dessa música? You Are Not Alone. O que significa? Você não está sozinho. É um pastor que escreveu pro Michael Jackson, como se fosse Deus falando pra pessoa. Cara, você não está só. O Michael adaptou pra ser de amor. Ó. Ah, eu tô com você e tudo mais. Olha aqui. Canta mais uma aí. Essa que vocês gostam. Parabéns. Oh, she was more like a pretty queen from the movie scene. I said, oh, mama, do you mean I am the one I'm gonna dance on the floor and around. Acabou. Aí, ó. Pelo amor de Deus. Primeiro Acicast que tem música ao vivo aqui, ó. Eu amo vocês aí, saudade. Show de bola, cara. Oh, o Arnaldinho aqui da Casa Neves, diretor nosso também. O Arnaldo Casa lembra de mim. Então. Comprava lá bisnaga xadrez, fala pra ele. Bisnaga xadrez, Tida Lux Cola, quando eu trabalhava na Avenida.
gente fazia a solicitação, pegava ali de frente dele. Teve aqui um abraço pro Arnaldo. O Arnaldo hoje estava comigo lá na loja. Não trouxe o violão, não cantou para nós aqui. Arnaldo, parabéns, Arnaldo. Parabéns. Próxima vez que você estiver aqui sentado com a gente aqui, vai trazer o violão, vai cantar uma moda para nós aqui também, aqui, viu? O Arnaldo tá nessa agora? Ah, está. Ixi, Arnaldo e Márcio Reis. Eu descobri que o Humberto Destro também, que foi meu vizinho, que sabe da minha história também, pai do Douglinhas, esposa da Mônica. Destrão, toca também, eu vi, falei, ô louco, eu nem sabia. Destrão também, parceiro. Um abraço pra eles também, Destrão, que foram meus vizinhos, 94, na Fercom. Eles lembram da minha vida também. O Fábio também, o Fábio Paiva também, filho do Jatir, cantor também. Ah, o Fábio também, o seu Jatir, dona Clarice, amo, amo, amo. Os caras, tudo junto ali, aquela tomada. A Clarice é minha colega de trocar dólar e euro pra viajar também. Pensa, a Clarice é minha vizinha. Fabi, filha dela, um beijo pra Fabi. Do cara, meu coração. Que hein? Turmada boa, eu cara. Eu conheço olha, também, gente, né? Pelo olha, amor de Deus. A cara dele, que ele sabe que é verdade. Pessoa, e tem pessoa... é um amigo de 30 anos, viu? Cara, 30 fala... anos. Olha aqui, ó. Adriano cara. Ramos mandou aí, ó. O Adriano. Faltou eu fazendo capela no violão crente. Olha isso. Cara, que bacana, viu? O Adriano, ele é meu produtor, meu amigo, desde o Cleca Sapava, quando nós tínhamos 10 anos. Olha, e ele é hoje responsável, ele, o Regi, a Red Movie, a Stern Produções, uhum. por fazer os eventos lá da escola. Que legal, cara. Responsável por fazer isso. Tem muita, eu tô me perdendo aqui, ó, tem algumas perguntas que ficou para trás aqui, que o pessoal foi mandando bastante. E eu não paro de falar, perdão. Perguntas, gente, e tudo mais eu aí, ó. Muito rápido. Um grande abraço a todos vocês. A Lara também trabalha conosco, está aí nos assistindo também. Um abraço para Lara. O Kleber Valentim, um abraço para você. Amigo a Samara. Kleber? Tava sério, O Kleber, empreendedor também, né? O Kleber também. Amigo do Guilherme também. Aí, ó. O Kleber, um abraço, viu? Obrigado aí também por estar sempre conosco aí. A Samara Castro também, que trabalha com a Viviane lá no Lojão das Fábricas. Eita, glória a Deus. Um abraço também, elogiou, como falou que você falou que foi uma honra, ó, foi pessoa incrível, foi um privilégio do meu filho ter aula com você, Maicon. Nossa, a Samara. Que alegria, Deus abençoe o menininho dela você. Deve estar com uns 8 anos agora e tal, 9 olha, anos no máximo aí. Deus abençoe, é uma, a honra é minha, a cara, honra é minha. Olha aqui. Olha o Léo. A Denise, mais uma da Denise Moreira também, ó. É possível ficar fluente em inglês sem viajar? Com certeza. Eu já era fluente antes de viajar. Eu era fluente em 2008, já era fluente. Eu viajei em 2014, imagina, a primeira viagem. Olha aí. E todo mundo lá fora não se conforma. Você começou lá em 2001. Exato, falou, começou estudando. Sua história, começou estudando. Com o inglês, né? Com inglês. E 2001. Eu consigo, dependendo de onde eu tô, é uma teclinha SAP na minha cabeça. Eu falo do jeito do inglês americano e falo do inglês britânico. Da onde eu tô, com quem eu tô falando, eu mudo o jeito rapaz, de falar. É diferente? É diferente, é diferente. O Fernando... Você quer saber? Ele pergunta que é diferente, rapidinho. Não, vou ensinar você, que eu gosto de vocês falando em inglês. Fala assim comigo, filha, filha em inglês, filha. Fala comigo, daughter. Daughter. Daughter, beleza? Americano. Fala daughter. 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 Seria filha, escrevendo do mesmo jeito, no inglês britânico. Olha só. Você vê? Eu vou me apresentar em americano e britânico, ó. Hello, my name is Mike and I'm very happy to be here tonight. Hello, my name is Mike and I'm very happy to be here tonight. Eu falei a mesma coisa. Meu nome é Mike, estou muito feliz de estar aqui nessa noite. Mas você sentiu a diferença do sotaque? Cara, a mesma coisa. Que bacana, viu? Eu entendi dos dois jeitos. É, isso aqui... Quase que eu falei, bacana, obrigado aí, obrigado, você está feliz de estar conosco aqui e tal. Ó, o Fernando até me lembrou aqui. Sim. No próximo Assicast, na próxima semana, estaremos um Assicast especial também aqui. Porque ele não vai ser na terça-feira, ele vai ser na quarta-feira. Quarta. Com nada mais, nada menos que o Dr. Bassan. Dr. Né? Bassan, maravilhoso. E Paulinha, um tem beijo conhecimento? Na... Conhece, ah, pessoal? Sim. Então, já entrando já no nosso próximo Assicast, é isso mesmo, pessoal. Na quarta-feira, dia 13 de dezembro, estaremos com o Dr. Bassan, uma pessoa conhecidíssima, oftalmologista, médico, fantástico. Ele e os filhos. Fantásticos falam na região. Falam inglês perfeito. Exatamente. Também, o Fernando já me deu o toque. Cultura americana. Ele já me deu o toque aqui já. Porque ele viaja, ele vai para os Estados Unidos sim. Todo ano, né? Fazer... A minha consulta com a Paula é 30 minutos, mas no total dá 3 horas. A gente fala de comida e viagem. Que bacana. Ele não aguenta cara. Ver um outro. E ela é minha vizinha ainda. E, então você tem esse conhecimento com eles? Falam inglês perfeitamente? Tem mais, é mais com a Paula, mas eu sei que o Dr. Bassan. Renato, né? O Renato, eles falam inglês, participam de congresso, conferência, eu acompanho tudo. Eles cara, são pessoas que têm o inglês como parte da vida deles. Que têm o inglês como parte da vida deles. O inglês também faz parte da vida deles. E eu tenho certeza que deve ter ajudado muito isso eles
eles saberem o inglês, ter e o inglês a chegarem à excelência que eles chegaram. A excelência que eles chegaram hoje, porque são referências aqui muito grandes. Sim. Cara, tem pessoas de muito longe para se consultar, para fazer um tratamento com eles e tudo isso mais. É verdade. Né? Em oftalmologia. E dia 13 do 12, então, estaremos com ele 13 aqui. 13 do 12, quarta. 13 do 12, quarta-feira. E se você estiver tranquilão lá, eu sei que é correria. Eu vou estar, mas eu vou estar no dia 13. Né? Manda suas mensagens também, esteja conosco ali. Continuando, Dito, o que, que nós temos mais aqui para o nosso companheiro aqui, parceiro Maicon Venâncio? Tá estourando o horário aqui, hein, Ades? Vamos, tá estourando, mas vamos lá. Entendi. O Adriano, isso. Pai do Isaac. Pai entendi. Do Isaac, isso. Realmente, toca muito bem, estaria aqui para tocar um modão. O Adriano iria tocar mesmo. Aí o Leandro Monteiro mandou que você é um excelente profissional. Né? O Leandro conhece a minha história também. Um abraço pro Leandro, conheço a mãe dele, amo de paixão a família deles, a história deles, eu amo muito, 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 muito. O Odair José Rogério também está nos assistindo. O Odair José Rogério é o marido da Simone? É, né? Da Simone aqui da Estilos Moda Íntima. Ah, sim, um abraço para ele, pro Luiz Felipe, para a Simone. Isso. Sim, sim. Estão empreendendo. Ei, Luiz, meu dorminhoco. Chega lá com o cabelo tudo revirado, eu reviro mal o cabelo dele ainda. Porque na escola a gente tem isso, né? A gente tem essa... Vamos lá, tem a pergunta do Fernando ali. Família. Camis. Qual foi a melhor viagem que você já fez como professor? Gente, é duro falar como professor, porque aí eu me relaciono ao grupo que foi e tudo mais, né? Eu vou usar as primeiras viagens, então, que eu fui, porque foi uma emoção, assim, inexplicável. Eu não parava de chorar mesmo quando fui para a Inglaterra. E o choque cultural foi muito legal, tal. Descobri, por exemplo, na Inglaterra, a maioria do açúcar é feito de beterraba branca. Você coloca 50 sachê no café e não adoça. Eu falei, mas que açúcar do satanás é essa? A gente tem tanto açúcar aqui rodeado, né? Põe um pouquinho de açúcar, fica docinho nosso café. Nunca me falar açúcar. E açúcar de beterraba branca. É por causa da dieta das crianças na escola, para controlar a obesidade. Tudo bonitinho, é tudo, não tem, e as crianças não têm acesso a essa coisa doce, sabe? Então teve muito, muito choque cultural, assim, que marcou bastante, mas todas são marcantes, porque todas são uma experiência única para cada um que está viajando, e eu me envolvo, eu sou chorão. E eu gosto até de levantar aquelas enquetes já. Vocês que estão nos assistindo aí, alguém sabia que existe açúcar de beterraba branca? Fala aí, eu sim ou não, sim, não, sim, não. Fala para nós aí. Legal, marca aí, porque legal. Eu particularmente, nunca ouvi falar. Ou as usinas aí plantando beterraba amanhã. Exatamente, rapaz. Mas não ganha do açúcar da cana, não. Fique em paz. Fique em paz. Cara, eu vou te falar, muito bacana, muito bacana. Teacher Maicon Venâncio. Como você gosta de ser chamado. Sim. Maicon Venâncio. Teacher Maicon, foi lá no início, pessoal. É que assim, na cultura americana tal, quem que chama o profissional? Você não chama um profissional pelo nome dele. Por exemplo, você está no restaurante, ô garçom, aqui tá normal. Lá você não faz isso. Entendi. Em nenhum lugar você pode falar, ô garçom, isso é ofensivo. Poxa. Então você fala, excuse me, please, would you mind? Vai perguntando para a pessoa, olha para o nome, pergunta, e sempre se refere a ela pelo sobrenome. Então, por exemplo, Mr. Smith, tarará, e nunca é o primeiro nome também, que isso também é uma coisa feia. Então, o que acontece? As criancinhas, né, chamam teacher, teacher, mas elas já são ensinadas a chamar de senhora, ou senhorita, ou senhor tal. Então, Mr. Venâncio, o pessoal me chama, Mr. Venâncio, Mrs. Bacas, o teu sobrenome, por exemplo... Caetano. Caetano, Mr. Caetano. Quando se há uma intimidade com a pessoa, ô, oi, mas eu não tenho intimidade com você, o exemplo, eu não te conheço, estou chegando agora, eu não vou te chamando pelo primeiro nome, isso não é legal. Então, eu só não gosto, primeiro nome é depois, porque eu estou ensinando as crianças, meus alunos, a terem isso daí. Quando falou Michael, eu falo Michael não, Mr. Venâncio ou Teacher Michael no máximo para você. Michael não, eu não estou lá no bar tomando tubaína, entendeu? Eles têm que ter essa cultura... essa experiência, porque lá eu não quero, sim, que eles levam fumo, por exemplo. O pessoal é de boa lá, mas por exemplo na França, que é um lugar horroroso, Deus que me perdoe, o povo é grosso, já não fala francês, ainda faz uma dessa com alguém lá, você vai se sentir mal. Aí eu sou obrigado a dar o quê? Um show vai lá gastar na França, um monte, e eu não quero dar show na França. Exatamente, vai, entendeu? Gastar um monte. Eu nem vou pra França. Não vai também ter uma viagem legal, vai voltar insatisfeito. Uma impressão, ah, não gostei pro mal entendido, mas não é, você tem que saber. Não tem aquele ditado, quando você vai pra Roma, faça o que os romanos fazem? Você tem que estudar para onde você legal, vai. Viu? O que o Dito não queria falar, não. Mas ele está querendo levar a Vânia para Paris agora. É que a Vânia gosta de Gucci, Chanel, querendo... Louis Vuitton. Toda mulher ama Paris, mas os homens odeiam. Ela a Torre Eiffel cheira a urina, gente. Vaza daquele lugar. Tem muita ladrão, lugar feio, horroroso. Falar, sai dessa vida falar, aí. Já. Ai, Deus me livre.
comer sanduíche, eu quero arroz, feijão e carne. Indica então aí três possíveis lugares. Para quem não viajou fora do Brasil ainda, igual eu, que não conheço mal um pouco fora de Paraguaçu, para quem não é de viajar muito, não viajou muito, mas quer fazer uma viagem internacional, fala aí três possíveis lugares para um casal ir viajar hoje. Bom, eu vou aconselhar a Europa, por quê? A Europa, mas dentro do que eu vou falar, tá? Do continente ali. Eu vou aconselhar você a ir para a Escócia. Você só precisa do passaporte, perdão. Não precisa de visto, demorar, nada. Vai para a Escócia. Aquele lugar aconchegante, úmido, nublado, romântico, aqueles tijolos, aquelas árvores coloridas. Lá foi filmado Harry Potter e todos os filmes, assim, sabe? Highlander, Lord of the Rings, Senhor dos Anéis. Então, é muito legal. Vai para lá. Vai para a Escócia, vai para Londres, vai para a Suíça, vai para a Itália. Para de comprar iPhone, trocar todo ano e vai para a Itália. Vai para a Suíça, perdão. Suíça é caro para a bexiga. Um sanduíche é 60 conto. Mas não tem problema. Israel, uma água dessa é 30 reais. Então, acho que Israel é o pior ainda. Vai para um lugar que vai mudar a tua vida. Sai dessa vibe de Paris. Para com essa história de Portugal. Os portugueses não te querem lá. Coloca isso na tua cabeça. O povo não aguenta mais. Sai de Portugal, sai da Espanha, vai para país chique, povo cheiroso, vai ser bem arrumado, vai se maquiar, mulherada, os homens usam sobretudo, tira umas fotos bonitas pro casamento, ó. Que isso aí é sucesso. Cara, Europa, né? Vamos falar agora de atendimento. Certo. Como é que você cativa esses alunos para vir para você com atendimento? A gente sabe, você já falou aqui, mas fala para nós sobre isso. Tá, nós trabalhamos com a questão da fidelização. Você vai lá falar comigo na minha escola hoje, ou ser atendido lá. Eu sou o CEO, o diretor da escola. Uhum. O que acontece? Você falou comigo hoje. Daqui 5 anos teu filho saiu de lá, você vai continuar falando comigo. Você vai ter o meu suporte sempre, diário, a todo momento. Eu estou sabendo tudo o que está acontecendo com teu filho, todo o processo. Nós trabalhamos com fidelização de funcionário. Teu filho não vai ficar, toda semana muda um professor, porque tem os professores que tapam buraco. Então mudou hoje um, amanhã muda outro. Não, vai ter aquele professor fidelização. E nós trabalhamos com atendimento personalizado para que o aluno se sinta em casa, se sinta seguro, se sinta amparado. Os nossos professores, todos têm formação superior. Nós temos mais de 5 psicólogos para alunos com autismo e tudo mais. Nós trabalhamos nesse sentido. Então, ninguém está lá, eu direi professor do nada. Não, eles têm uma segunda opção, uma vida secular, e paralelo a isso, dentro da linguística, casa, e eles acabam lecionando. Nossos professores também são cidadãos honestos, com uma coerência de vida na sociedade. Você não vai ver nossos professores expostos em escândalo. E o mais importante é o resultado. Porque o pai vai ver o aluno falando, o filho falando, e o pai se emociona, o pai chora. É uma coisa impressionante. Bola, eu garanto o resultado, porque eu garanto também que se não tiver resultado, teu filho vai reprovar, eu não vou pegar o teu dinheiro, eu não vou mentir para você que ele está aprendendo. Você está entendendo? Sim. É assim que funciona. Muito, muito, garanta muito. O serviço que você vai oferecer. Eu garanto isso, nada além da verdade. Essa é a melhor coisa que você faz para ter um atendimento. Porque a credibilidade, porque a pessoa vê um ou outro, um exemplo. O filho do Claudinha, da Madepar, o Henrique Azoia. O menino se formou comigo com 14 anos, ele tinha um certificado equivalente quase que o meu. Só que ele não podia trabalhar, porque ele não tinha 18 anos. O menino tinha 14 anos, já aprendeu inglês, zerou o inglês, já sabe inglês tudo. O que uma criança de 14 anos vai fazer? Viajou comigo, viajou para todo lugar, tal, tudo. O futuro dele já estava garantido, entendeu? Você vê, os pais viram. Não precisou o João falar que é bom. Ó, meu filho, abre a boca aí. Eles veem isso. E Paraguaçu, cidade pequena, você sabe, o boca a boca funciona mais. Eu fiz propaganda com o Rodrigo Faro. Não deu tanto resultado igual colocar um outdoor com pessoas reais daqui que foram para a Inglaterra. As pessoas vêm e falam, nossa, é verdade, eles viajam mesmo. Uhum. Você está entendendo como legal. É que funciona? E, e quando você monta essa excursão, essa pessoal que vai com você, quantas pessoas vai mais ou menos? Quantas olha, um máximo de 15 e mínimo de 5. Certo. Entendeu? Porque eu tenho que dar conta de tudo. Eu sou o guia, eu conheço tudo. E eu faço um roteiro exclusivo para cada grupo. Vai ter elementos iguais, mas nunca uma viagem igual a outra. É incrível. E o Diego? O Diego está indo bem? O Diego Teixeira. O Diego. Vamos falar do Diego Teixeira, advogado. É uma comédia. Quem não conhece o Diego... É um comédia nossa aqui também de estimação. O Diego foi para Las Vegas comigo, aí endoidou em Las Vegas. Aí ficou doido. Aí só que jogou. Aí, tinha mais. Mas não sei se eu posso falar isso, porque ele é meu advogado seguro, também. Ele é seguro, ele jogou ele no cassino. Sabe quanto que ele jogou no cassino? $1. Foi. E aí eu joguei, comecei a ganhar e comecei a gritar.
E lá do cassino você começa a gritar, o povo já vem. Acho que tá. Só que eu tava ganhando 20 dólares, 10 dólares. O pessoal tá ganhando 3 mil, 4 mil. Nossa. Mas pra mim, coloquei um dólar dito e ganhei 20, já foi lucro, né? Nossa. Ele só dava risada. Fala, Diego, gasta mais. Sabe o que ele fala? Não, comigo é da cachorrada, tem que gastar pouco e aproveitar. Ele falava isso. Ali é seguro, viu? Ali é seguro. Eu amo ele muito, muito, muito. Pai dele, o pessoal da Casa Cap também. Quando a gente vai pra São Paulo, pra algum lugar aí, eu vou te falar uma coisa, cara. É um sarro, né? Pra tomar uma água nas custas dele. Eu parei lá no português, na quinta, no Marquês, não, naquele outro lado, a casa é, 55, parada 55. Certo. Aí pedi uns povinhos, umas coisinhas lá, ele falou, rapaz, olha o preço. Eu falei, Diego, fica quieto, Diego, pelo amor de Deus. E eu não vou pagar isso aqui. Eu falei, Diego, fica quieto. Mas olha, se tivesse um sanduíche, um pão com mortadela, ele comprava. Um abraço pro Diego, mas tá chegando hoje de viagem aí, né? Ele é um bom companheiro de viagem, ele faz você rir demais. E ele tá chegando hoje de viagem também, hoje, né? Ficou 20 e poucos dias pra lá. Pra São Francisco, pra Nova York, foi pra todo canto lá. Diego foi, Teixeira, um abraço, o Diego foi pra todo lugar que eu não gosto e ele amou. Tá vendo como o Diego é doido? Olha aí. Diego é doido, Diego é doido. Eu tava acompanhando as viagens dele aqui, viajou bastante, hein? Ô, Dito, tem mais alguma para nós finalizarmos também aqui com chave de ouro? Camille aqui tá perguntando aqui como foi a experiência de viajar para Israel. Olha, que bacana. Olha, lembrando uma coisa, a escola Mr. English não faz viagens anuais para Israel. Foi algo extra pessoal meu com meus amigos e alunos da teologia, tá bom? Show de bola. Mas foi incrível. Mas agora eu vou falar para você que crê aí, que tem uma crença, uma espiritualidade, independente da sua religião, porque tem aquele misticismo, né? Meu Deus, quando eu for para Israel, eu vou voltar uma outra pessoa. Nossa, quando o avião parou, parece que eu já senti arrepiei. Não, não tem nada disso. Ali você vê arma para todo lado, soldado, aquele clima tenso, aquela tensão. Você vê ali os destroços, né? Você vê que ali foi alguma coisa, hoje não é mais, só tá os escombros. Você não sente arrepio, uiui, nada, é muito comércio. É uma mistura de, meu Deus, daquela igreja grandiosa que tem no Brasil, que eu não posso falar o nome, certo, com a Aparecida do Norte, de comércio, entendi, em termos entendi de comércio. E vende isso, e vende santo, e vende cruz, e vende isso, e vende beleza. Mas um lugar, que é o lugar onde o corpo de Jesus foi sepultado e ele ressuscitou, que foi no jardim de José de Arimateia, que é o lugar real, de acordo com os historiadores. Todo lugar que você vai para Israel só vê corvo. Aquela coisa seca, feia. Nesse jardim, os pássaros gritavam, cantavam, tinha flor, era aquela coisa linda. Lá, cada passo que você dá, teu coração pesa. A experiência que você tem ali, no lugar que ele foi ressuscitado, ó, chegou a arrepiar. Olha, tô arrepiando. É a coisa, nossa, mais cara, incrível do mundo. Hein? E sabe qual que é o detalhe? Não tem comércio. Porque ele falou que na casa de meu pai era casa de oração, não era para ter comércio. Então, no lugar onde eles não vendem, a presença de Deus se manifesta. E no lugar onde tem ainda comércio, bem que não tem nada. Ainda, né, esse espaço, né? Vale a pena ir para Israel para ir para o jardim do sepulcro. Mais nada. Acabou. Show de bola, viu? Nossa, eu arrepiei, viu? E que Deus nos abençoe. Deus abençoe vocês, todos amém, nós. Amém, amém. É Dito, tudo por ele, né? Tudo por ele. Tudo não por tem ele, o que fazer. Tudo por ele, cara. E essa fé que você vai tem, essa fé, isso aí, acho que, com certeza, eu acho, eu tenho certeza, que essa fé, essa lealdade a Deus que você tem, é o maior propulsor do seu sucesso. O maior propulsor, sim, do seu sucesso. E eu não sou perfeito, você, mas eu sou amado por ele. Eu sinto esse certeza, amor. Então acabou. Amém. Já era. Dito. Fica. Ah, tá. Então vamos lá, então. É, de tudo que nós falamos aqui e tal, tem alguma pergunta que nós não fizemos, que às vezes você acha relevante, você acha bacana de falar? Eu vou só completar, igual pegando um gancho do que você falou. Sim. Pessoal, às vezes vocês escutam eu falando aí, ó, que é assim, assado é 880, esse Mike é muito 880. No começo, eu aceitava tudo. Eu era flexível, eu fazia qualquer negócio, dia 5 acertava, era notinha, era promissória. E nisso, para uma pessoa que não tem malemar R$200 para pagar uma água, uma luz, lá atrás, ficar com 70 mil em débitos que eu nunca recebi, da pessoa que fala, ah, eu vou pagar em nome de Jesus, tarará, e nunca pagou, parente e tudo mais. O que acontece? Eu não quero desmotivar vocês. A minha ideia não foi essa. A minha ideia é que vocês amadureçam logo e tomem essas dicas que eu dei aqui para vocês, para evitar que vocês sofram como eu sofri. Porque parece que não. Ai, meu Deus, mas não vai vir ninguém. Aí não vamos vender. Aí não vamos fazer nada. Vai.
Quem preza por qualidade vai. Não é todo mundo, mas tem uma meia dúzia. Sempre tem alguém que vai prezar pela qualidade ao invés da quantidade, do preço mais barato, daquilo que não presta. Com certeza. E isso vai fazendo o seu império. E isso vai te dando o sustento, além da graça de Deus. Então, a minha dica é que você seja honesto com você mesmo. Não pensa que é impossível empreender. Não é isso que eu quis trazer aqui. É possível, com muita fé, com muito esforço. Ninguém acreditava em mim. Eu acreditei. Você precisa acreditar e crer que as coisas vão melhorar. Se você acredita no teu serviço, do jeito que você vende ele e faz propaganda dele, sim, então ele é digno de ter um lugar no mercado. E ele vai ter e você vai ser bem sucedido. Agora, se você não acredita nele, sabe que é uma porcaria, está vendendo gato por lebre, não tem como você ter sucesso. Não você tem. Começa. O problema de Paraguaçu, fala outra coisa. Começa a lanchonete hoje. Começa a catupiry original, começa a presunto. Daqui duas semanas está apresuntado, aquela cremão de maisena que vendem por aí. Se você não mantém a sua qualidade, você não mantém a sua clientela. Isso é um fato. Eu não sou o cara da verdade, eu não tenho milhões. Mas eu tenho a minha vida com meus sonhos realizados, do fruto do meu trabalho. Eu não vivo nas costas de ninguém. E isso graças a Deus e graças a essa parte dura minha, que às vezes eu morro de dó. E outra coisa, lembra que eu ganhei bolsa do Fisc? Ganhei bolsa do Fisc, da dona Marilu. Dona Lígia Cação pagou para mim o material durante todos os meus anos lá. E hoje nós damos bolsa também. Tem crianças carentes que ganham bolsas. 30, 40 bolsas por ano ali. Entendeu? Eu continuo fazendo, mas eu não vou me propagar em cima disso. Não vou sair tirando foto. Entendeu? O que eu recebi, eu passo. Porque hoje Deus me deu condição de passar para outras pessoas terem a oportunidade que eu tive. Tanto que eu tenho um professor lá que eu dei essa oportunidade, hoje ele é um dos melhores professores que nós temos lá na nossa escola, que é o Peter Ferrer. Então, o que acontece? Você tem que acreditar. Demora, pessoal, o resultado não vem do dia para a noite. Não é venda de cabo de iPhone. Mas se você acreditar e se disciplinar, você consegue ter sucesso, sim. Mesmo o mundo estando de ponta cabeça, mesmo o povo preferindo a quantidade do que a qualidade, você consegue ser bem sucedido. CNPJ não tem coração. Não. Né? Não. Tem coerência, tem a Receita Federal não tem, a SAMAP exatamente. Não tem, o Santander tem que pagar. Então assim vai. Ô Fábio Santos, você está online agora aí, Fábio Santos? Então seguindo, eu já ia passar para as considerações finais aqui, mas em consideração a você, escuta essa aqui. Vai, Fábio Santos, para nós aí. Ô Fábio, eu trouxe a propaganda que você fez comigo em... Aquela vê se propaganda. O Fernando começa a continuar no ar, coloca no ar. Ele tem que conseguir, meu Deus, ajuda, é muito excelente legal. Excelente profissional, o Acecast, o Fábio mandou um abraço para você aí. Outro para ele, meu parceiro. Fábio, você não pegou o início aqui, ó. Ele estava falando aqui quando ele começou, quando ele abriu a empresa dele, bem pequenininha lá no início. De frente à casa paroquial. De frente à casa paroquial, né? E a propaganda, como é que era mais ou menos, que estilo que era? Bom, meu friend, Michael, I'm waiting for you. Manda um trechinho aí. Bom, meu friend, Michael, I'm waiting for you. Manda um trechinho aí. Essa foi a primeira propaganda, né? Que eu e o Fábio dos Santos fizemos. A voz dele ficou idêntica. Não, mas dá uma olhada, dá uma olhada. Vamos ver isso aqui, quer ver? Ó. Ô, meu pai da glória. Ah, não foi, peraí. Um abraço pro Agora Fábio, foi. Pra toda a família do Fábio aí, viu? Ó. Mas o que tá acontecendo que eu não tô conseguindo abrir isso aqui, pai da glória? Rapaz, eu tenho que conseguir abrir isso aqui. Cara que compra esse iPhone, já sei. O que eu vou fazer? Vou mandar pro Fernando. Fernando, manda pro Adson. O meu é novo aqui, o Samsung, não sei das quantas, que eu não consigo. Manda para você e você vai conseguir. Ainda mais com o iPhone, tem um som. O meu é melhor que o seu, mas tá tudo bem. Muito melhor. É o meu Zoom. Esse aqui ganhou do seu. Esse aqui tem 8 anos que eu ganhei, e nunca mais ganhei outro. Fazer o quê? Vê se o Fernando mandou. Aí você coloca aí. Aí vai ficar bom. Cadê? Tá baixando aí? Eu vou imitar enquanto baixa. Foi mais ou menos assim, o Fábio. Ele está de volta. Aí faz... Tará, tan, tan, tan. Isto mesmo, o Teacher Michael voltou. Aí eu falo... Hello, friends. Here's Teacher Michael. I'm waiting for you. Aulas particulares, aulas de inglês, blá, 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 blá. Aí ele fala o número de telefone e fala... Tá esperando o quê? Let's go. E o Michael Jackson faz... Ah, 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 no final. Alguma coisa nesse sentido aí. Caramba. Tá no seu WhatsApp. Vai lá, vai lá. O pessoal tem que ver. Eles têm que ouvir. É muito bom. Não abre também não. Vamos ver aqui. Propaganda, ó. Propaganda Teacher Michael.
É, esses fones, nossa, é só um milagre aqui, de Deus. Ele tá num formato aqui que... Cara, mas vai, ficou top demais. Aí, aí no final, aquela risadinha do filme, do trailer. Do thriller. Thriller, thriller, isso. Né? Do thriller. No final tem aquela... É, você lembra, Dito? Não tem como aqui, mas é muito legal. O Dito gostava, né? O Dito ouviu falar nessa época. Porque ele falou, ele está de volta. Porque no mesmo ano, Michael Jackson anunciou que ia voltar à turnê. Então quando fala, ele está de volta, e faz, tarão, pô, já sei, é o Michael Jackson. Olha o Fábio, isso mesmo, Teacher Michael voltou, que eu voltei de Ilhabela. Então foi um trocadilho que nós fizemos, que eu achei extremamente criativo. Tudo saiu da minha cabeça e o Fábio acreditou ainda e virou um piseiro. Não, né? Tá abrindo para mim aqui. Abriu para você aí, Fernando? Não, né? Não, beleza. Tá, então pessoal, vocês vão ficar com a minha voz mesmo. Vai ficar próximo aí, porque... Top demais. Vamos marcar um outro AskCast futuramente aqui com você. Com certeza. Só. A audiência arrebentou hoje. E eu gostaria das suas considerações finais, companheiro Dito. Olha, o AskCast sempre um sucesso. E hoje mais um exemplo aqui que a gente teve aqui de sucesso. Trazendo o TJ Marco, porque ele traz as viagens. Quem quiser aí, ó, fazer uma viagem... É só ir lá e se... aprender inglês e viajar junto. E viajar junto. Então, Não dá para só viajar, tem que aprender inglês e viajar. Então, mas assim, vocês eu deixo foi aqui. Foi muito bom. Se você quer viajar comigo, vamos embora, não tem problema. Foi muito bom participar aqui. Perdão, obrigado, Adson. Bom. Obrigado, Fernando. Eu que agradeço, Angela, companheiro. Todo o pessoal aqui da Associação Comercial pelo convite. Fico muito agradecido, muito grato. E estar junto aqui, mediando, junto com o Adson, com o Maico. Foi um prazer, muito obrigado por você estar aqui presente. Imagina, é um prazer, eu que agradeço o convite. E agradeço todo o pessoal que aí participaram junto, no Facebook, no YouTube, no YouTube também. Um abraço a todos, e é isso aí. Cara, até a próxima. Você é parceiro, aqui é parceria, diretor nosso, empreendedor também, em breve vai estar aqui contando a história dele para nós também, juntamente com sua esposa, e nós que agradecemos, e obrigado aí. Porque a gente sabe que é correria para todo mundo que está em casa, né? E você tirou um tempo para vir conosco aqui. Imagina. Muito obrigado, Dito. Foi muito bom. E nesse bate-papo a gente aprendeu bastante. Com certeza, cara. E a gente conheceu mais a escola, que a gente às vezes passa ali na frente e você não tem a noção. Se você vê como é dentro, o pessoal que vem dentro, eles ficam loucos. Cara, vamos fazer uma viagem, vamos fazer uma visita nessa semana. Você vê como é que é a escola. A Danisa sabe, que ela vê os vídeos, meu tal, tudo. Vamos fazer um Ace Visita essa semana lá. O Ace Visita é um projeto nosso aqui da Associação Comercial, já está há algum tempo já, e hoje nós já estamos expandindo ele para dentro de outras associações comerciais do estado de São Paulo. Então as meninas, elas fazem aquela visita do bem nas empresas. Ela vai até a empresa, ela visita a empresa, mostra o que a pessoa pode dar dicas para as pessoas ali e ajuda elas a não tomar multas de vários e vários órgãos que está sempre visitando. Inmetro, Procon, sanitários... Cara, um monte de ECAD, um monte de órgãos aí que pode estar visitando aquela visita, aquela fiscalização. Então, nós, antes deles fazer aquela fiscalização do mal, digamos assim, nós fazemos a fiscalização do bem. Entendi. Antes. E conhecemos e ajudamos também. Mas é mais para vocês tomar um café, porque nós estamos um café, regularizado lá, graças a Deus. Propagar mais também aquela empresa, propagar mais a empresa também. Cara, isso é muito bom, um negócio show de bola. E vamos fazer essa visita com você lá também, lá em breve. É um prazer, tá bom. Ó, muito obrigado e antes de tudo, deixe suas considerações finais. Eu que agradeço, agradeço o Wesley, meu aluno aqui, que ligou para mim. Eu acho que ele iria me ajudar com a relação ao áudio, aí eu acabei não dando para atender. Mas eu agradeço toda a família Mr. English, eu agradeço toda a minha família, todos os moradores de Paraguaçu, desde meus professores, aqueles que me davam serviço, que levavam cartazes de açougue para me fazer. Nossa. Eu quero agradecer por todos que, de uma forma ou de outra, foram canais que Deus usou para me abençoar e me ajudar a chegar aqui até hoje. Eu continuo apaixonado pelo que faço, amo meus alunos, amo meus colaboradores, nossa família Mr. English, que é assim que eu chamo, família Mr. English, porque nós temos mais de 13 colaboradores. E também deixo aqui o meu abraço para o Bruno, a Elito, o Rafael, o Daniel, lá de Prudente. E pessoal, assim, obrigado por esse carinho, eu quero que vocês tenham orgulho de mim, como um paraguaçuense que lutou, venceu, está vencendo a cada dia, e que eu sirva de inspiração de forma positiva para vocês. Eu não vim aqui para me aparecer, eu vim aqui para dizer que é possível, sim.
Contra tudo e todos, você vencer e viver o seu sonho. Deus abençoe todos vocês, porque sem ele não dá nem pra gente estar aqui. Tá bom? Amém. E o melhor ainda está por vir. É isso aí. Fala comigo agora em inglês. Vai lá, fala. The best, the best is yet to come. Is yet to come. Aê! Muito, muito, muito obrigado a todos vocês que estão conosco aí até agora. Obrigado, Ângela, Fernando Rocha também. Muito obrigado a todos vocês. Lembrando, próximo AsiCast, dia 13 do 12, com o Dr. Bassan, né? Oftalmologista de nome renomado. O cara é renomado. No Brasil, o cara tá sempre viajando, sempre trazendo coisa legal. Ele tem qualificação, né? O cara mundial, canta, né? O cara toca, o cara fala, é fluente em inglês, é uma pessoa excelente, aula de faculdade, professor, mestre, e estará conosco na próxima quarta-feira. Lembrando que vai ser uma edição especial, nós fazemos sempre nas terças-feiras, e na semana que vem vai ser na quarta-feira, a partir das 19 horas, aqui no seu AsiCast, o bate-papo do empreendedor paraguaçuense. Beijo no coração de cada um de vocês e até o próximo.